E aí, cambada, boa noite, como sempre, aqui ao vivo e em ponto, às 19 horas. Obrigado você que já tá aí é, para mais uma live do podcast Conversa é Essa. Agradecer aqui hoje, principalmente, o, mais, o nosso mais novo anunciante aqui, mais parceiro da Peer Technology, meu amigo Arthur, Soluções Inteligentes e. Para você que está precisando de manutenção em painéis de LED. Você que é empresário, dono de banda, que tem seu painel aí que está com defeito. Não troque, não compre outro, não, rapaz. Tem solução. A solução é com a galera da P Technology. Com o meu amigo Arthur. Fala com ele diretamente lá, sem atravessador. Você resolve direto com ele, faz um orçamento e conserta seus painéis de LED. Agradecer também. Meu amigo Silva Mar, do Futebol Betis, o maior site de apostas esportivas do Brasil, um dos pioneiros, credibilidade, confiança e a melhor cotação do mercado. Você encontra no Futebol Betis. Pode ir lá no site, abre o dos concorrentes lá e compara a cotação que você vai escolher o Futebol Betis. Quase tudo musical, tudo instrumentos musicais e aparelhos de sonorização. Você que é empresário, dono de banda, você quer é músico, quer trocar seu instrumento, quer renovar. Aí, sua, sua aparelhagem, fala com a galera dá quase tudo musical. Tem bateria, guitarra, baixo, teclado, sanfona, percussão, triângulo, a bomba, tudo que você precisar de instrumento musical e de aparelho de sonorização: microfone, cabo, caixa ativa, passiva, tudo que você precisar. Fala com a galera dá quase tudo musical. Meu amigo Nailton Júnior da do Aço. Você que é engenheiro, é, arquiteto, mestre de obra, técnico em edificações. Quer fazer seu orçamento sem compromisso? Fala com a galera lá da Do Aço, meu amigo Nailton Júnior. Faça seu orçamento. Tudo pra sua obra e pra sua estrutura metálica. Lá na Calcaia, meu amigo Nailton Júnior. Tamo junto. Olha aí o mais novo aí, ó. Peer Technology. Massa demais. Agradecer também, meu amigo Doidinho, da Errico, é Rico. É Rico Indústria. Vestindo os forrozeiros vestindo ar lindo quer ficar bonito quer ficar na moda vai lá no Instagram do É Rico Indústria vê a nova coleção dele lá que tá massa demais vai ficar se você, se você for artista você vai estar tá se vestindo do, da forma correta e se você não é você vai ficar parecendo um artista MTV Produções um abração meu patrão Nicolas Teixeira Marcos Távora lá da MTV Vídeo, tudo em audiovisual Beleza, beleza. Hoje tem um lanchezinho. Então, o sanduíche do Jonas vai mandar pra gente. E a We Love Pizza. Hoje, hoje nós teremos a melhor pizza de Fortaleza e o melhor sanduíche de Fortaleza aqui. Pra matar a iracema da galera aqui do programa. Galera, e hoje um dos caras mais pedidos e uma das lives mais esperadas aqui. E com certeza é um marco aqui pro nosso canal. É, é uma satisfação demais estar tá recebendo ele aqui. Esse cara que tem uma voz inconfundível e por, uma, por muitas vezes imitada, mas não, é, é, é difícil, é difícil fazer que nem esse homem faz. Meu amigo Gleitz Gavião. E aí? Ei, como tá aí? E ei, ei, tá aí, como é que tá aí? <laughs> Cara, obrigado demais. desde começo. Eu agradeço no começo, agradeço no final, agradeço no fim, que eu sei a importância que tem sua vinda aqui. Claro. Eu sei que tem importância. Nós estávamos nos devendo isso. já né? Isso, isso que a, a sua é, é você sair da sua casa dedicar um tempo para vir aqui bater um papo e, claro. e a galera que que gosta demais de, de, de da tuas histórias. das da, resenhas, né é, <laughs> da tua história de é, profissional e de vida que você construiu no forró então nós vamos aqui passar o pente fino você não sai daqui enquanto a ficar vamos sabendo lá. até o CPF vamos nessa vamos lá <laughs> tem não tem hora para embora né não tem não tá tranquilo eu quero desde já te agradecer o espaço é, a galera já vinha falando o pessoal já tinha até comentado comigo. Poxa, Gleice, tem sempre um cara que fala no teu nome, é, sempre fala a questão da vaquejada, fala uma questão do, do Wesley lá, que tal, tal, e sempre tem levado pessoas que já trabalharam contigo. A gente, na verdade, fez, teve um, um, um ápice da nossa vida, né? você tocando lá no painel e eu com, com o Gaviões, com aquele auge que a gente era no Forró naquele tempo, que a gente deixou, assim, não deixamos recado, deixamos legados, né? E muita gente passou por perto da gente, muitos músicos trabalharam com a gente E sempre tem aquelas resenhas e as histórias boas pra contar, as polêmicas pra contar As alegres, as tristes, coisas que tem tudo, na, tudo que se tem na vida, né? Na verdade É, o, o, é, é pra quem tem 25 anos de história, meu amigo, tem que passar por tudo isso Tem que tem passar umas, por tudo isso Tem umas coisinhas pra contar, né? É. Cara, é, tinha, teve, um, teve um, um episódio aqui muito, que, que marcou muito, que foi o do, do Diego Imbatera quando ele... Não, mas o Dieguinho não, não existe, não, cara. ele sério. falou do teu pai, cara, aquele, aquele, aquele vídeo ali viralizou de uma forma. E a galera comenta demais aquilo dali. a forma que ele, que ele imitou o teu pai, né? Mas é original, pô. É, tu pai, acredita é que igual, é original? É igual. O Diego faz a original. É. Nem eu consigo fazer o original que ele faz. <laughs> mas a negada né, se abre demais. Aí eu fiquei com na cabeça... Cara, eu tenho que começar... Eu tenho que começar falando desse cara, do teu pai. Porque da importância que ele tem. E, e você é hoje o, o Gleice Gavião por causa do teu pai. E eu ach, eu achava importante a gente começar é tipo, vocês vocês são daqui, qual o interior que vocês são? Não, eu na verdade eu sou sou de Fortaleza, mas minha família toda é do Capistrano, né, no Ceará. O meu pai já é daquela daquele lado ali mais do Canidé... né? Ali mais o daquela região ali do, do Canidé... ali, lá ali pelas intan ali por cima ali, né? E o meu pai ele, ele era aquele cara além do de eu tava conversando esses dias até com ele a gente hoje não trabalha mais junto faz muito tempo né tem isso, tem mais de seis anos seis sete anos né mas, bah, mas é, é mais muito. ou menos isso ah. mais ou menos isso a gente não trabalha mais junto há seis sete anos mais ou menos é, passamos uns 22 anos de banda juntos e uma vida toda mas o meu pai ele ele quando ele começou a querer se ingressar no mundo da música comigo na verdade fui eu né que comecei a ah, no tempo, eu começava a tocar um violãozinho ali no pé da calçada, aquela brincadeirinha, aquele vai e vemzinho lá E acabou que naquela brincadeira toda da gente, é, se apareceu a, a situação da banda né? Meu pai comprou logo uma Kombi, né? ele, ele, ele vivia na Serra do Baturité ali vendendo banana, era o Chico da Banana chamado até, né? Isso aí é sério que era. eu ia perguntar. Era o seu Chico ele, da Banana. Ele, ele começou na, na, na agricultura ali, mas Isso, não... Isso, na verdade era o seu Chico da Banana, que o pessoal chamava ele. Era o homem que comprava ali banana, vendia tudo ali em cima da serra, da, da da ali da Baturité, Palmaça, Pacuti, tudo ali. Era ele que comandava esse segmento da de, de, de questão de banana, de. As feiras livres, né? Abastecia tudo. Abastecia Se asa, as, tudo. As ali, tudo, tudo. Nossa. E assim, aí a gente começou. o Meu pai, a minha mãe, desde novo sempre ajudando ele. Minha mãe era o braço de ferro da casa. Meu pai viajava e ficava eu e a minha irmã. né Que a minha irmã hoje, hoje é advogada, ela tem outro estilo de vida. E a gente ficava ali estudando. É só tu e ela? É, só nós dois. Que eu saiba, né? É. Acho que deve ter pulado a muro por aí. <laughs> e ninguém está sabendo que se tem outro filho por aí. Que é só o que tem aparecido agora. É primo e irmão meu, de uma, hora pra, de uma hora pra outra. Sério? É, mas assim. É não, mãe, eu tô brincando, mãe. <laughs> o então, assim, um susto na, na, na mãezinha aí. Então, assim, cara, é. Na verdade, o papai, ele, ele. Eu não botava, eu botava fé, que eu gostava de cantar, mas eu não botava tanta fé na questão de banda, não. Né? Porque eu, eu via esses caras trabalhando, via o começo, tudo muito difícil. E a gente queira que não queira, o meu pai sempre deu uma vida muito boa pra mim, pra minha irmã. Sempre muito boa, né? Ele trabalhava bem, vivia bem, minha mãe com dois comércios a gente estudando em colégio bom e de uma hora para outra eu comecei a cantar e o meu pai se pela pelaquela situação ele começou a dar corda começou a cantar em casa em casa foi e a minha mãe começou a querer proibir Francisco olha esse mundo esse mundo boêmio é graça deixa o meu canário cantar aí tal aquelas coisas dele né e... e até aí ele nunca tinha tido nenhuma ligação de negócio de não, música não não nada nada o papai não... a... é um cara até hoje leigo leigo de música um cara leigo, né? E ele pegou, começou a ver o tocar e tal. Aí surgiu, eu fiz um CD na época, né? Ele mesmo com o comércio. Aí surgiu uma, uma, uma proposta pra mim, pra mim cantar nos braços no lugar do toca na época. Isso, essa história toda aí, vocês já tinham vindo-se embora do interior? Pra, é, não, tu, tu nasceu aqui, então. Já, basicamente, eu nasci é, aqui. Certo, ele veio pra cá e Isso. tu, pai, pai, começou a mexer com o negócio de banda, beleza? Foi, a gente estudando, né? E eu já fazendo já a oitava série, né? E aí, qual foi a tua primeira experiência de, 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 de cantar? Tu tava cantando em casa e tudo, mas como foi que tu chegou até um, um conjunto, uma banda, questão alguma coisa de palco? Pra... Não, eu de pivete, porra, eu tinha uma mania de estar tá tendo teclado, coisa tocando, eu já subia nos cantos e ia cantar. Aí tu pedia eu pra. Eu pedia pra cantar. Na verdade, eu era instrumentista, eu não cantava. Eu tocava o quê? Eu tocava uma guitarrazinha, um violãozinho, eu sempre tocava. Aí ah. os dedos agora ficaram duros, né? Toma bomba demais, aí o dedos da gente fica tudo duro. <risos> <risos> aí os ferros endurecem os dedos da gente. Bem, aí não toca. pega, pega Não toca um pouquinho, mas é. muito pouco, Sério? né? É, em vista do que eu tocava, muito pouco. E assim, o meu pai foi começando a ver e foi achando interessante. E ele comprou logo uma Kombi, né? Fez um H pra minha mãe. Ó. Graça? É, Graça, eu vou comprar uma Kombi pra. Porque não adianta estar tá andando com dois caminhão, três caminhão desse passeio-asa, pra fazer as coisas pequenas do comércio. Que mentira, velho! Ele tava comprando a Kombi pra a banda andar dentro da Kombi já. Uhum. Mentira, mentiroso! Meu Deus do céu, aí. Aí ele disse, é, cara, eu vou fazer um H em cima da tua mãe tu fica na tua. Eu disse, beleza. Olha, tá imitando até mais ou menos. Mais ou menos, né? Só pelo que o Diego fez, tá? Eu tô ouvindo tá é, parecido. o Diego original. O Diego original. Eu já botar aqui. Pra é original, é tá, original. original. <risos> <risos> Aí Eita. ele comprou a Kombi, né? Comprou a Kombi, botou logo o gás. Aí nós começamos a tocar Palácio do Forró, Castelo do Forró, Meu Amigo e. Começamos a tocar e tocando uma festinha pequena e mas outra. Tu, mas que banda era essa que vocês começaram a tocar? Na época era o Forro Baião. Forró Baião? Forró Baião. E vocês já entraram nessas casas? Cara, a gente, a gente assim veio tocando. Ele tinha uns conhecidos, umas pessoas, o Hernani Copenhague da época, é, muita gente. O... Ele conhecia o um é, pessoal tinha uns contatos, tinha uns, contato, tinha uns contato, Um pessoal já que, que andava nesses cantos. E isso, pai bota no menino pra cantar lá: eu não quero nada não, né? eu pago aqui do meu isso. bolso e tal. Ele pagava do bolso mesmo. Mas só é. acreditar no negócio, homem. Foi acreditando. Aí bote lá, bote lá. Aí dessa brincadeira a gente começou aí, Palácio do Forró. Castelo, Brisa do Lago. <laughs> aí vamos lá. E eu tocava guitarra, fazia vocal e tinha um cantor na banda. Só que o cantor bebia muito. Né? E. Ah, sim. E tu não era o teu pai botou o esquema, mas tu nunca estava. Eu tava ainda não como... era o cantor mesmo. Nossa, ah, não era não. Mas já era o meio verdade, de eu tudo. Eu nunca dei uma entrevista tão detalhada da minha, da minha, da minha, da minha trajetória como eu tô dando aqui hoje. Mas o intuito é esse mesmo. É o... Nunca dei não, porque tu puxou do, do, um, um enclave que nunca ninguém tinha puxado, Isso. que foi meu pai. Isso. Entendeu? Eu sempre começo depois do meu pai, né? Então assim, é, eu tocava aqui. Mas eu fazia vocal e um cara cantava. E tinha uma mas, cantora. É, é, mas aí, aí o, o teu pai, a visão do teu pai era que dessa forma você ia, eu ia se, se encontrando, é. é Entendeu? Tá. Aí o cara, já bebendo, dando trabalho, e o, o, o papai assim, ele tem, ele tem um defeito dele. Meu pai tem um defeito dele enormes, que a gente sabe, o mercado do forró sabe disso, mas ele sempre teve uma coisa na vida dele, que ele foi muito homem. Ele assim, ele, ele, ele disse, é, cara, eu não bebo porque eu detesto, bebo. Ele não bebia. E ele tinha raiva de bebida. É. Não é, tem demais. pior que quem não bebe e tá, tá perto de beber. É mas, mas ele bem pegava a mesmo. Uhum. Tu sabe meu cabra pegar pressão A mesmo, era ele. O cabra chegasse beber perto dele. Ele... Meu irmão, ele não saia não tapa com o cabo se o cabra não falasse. Eu nunca vi um caba ter tanta raiva de bebida como meu pai. Ele não, ele não aturava. Ei, mas já que nós estamos falando do teu pai, hum. e tu disse, tu disse que ele que o mercado conhece. Como, o, o, que, que, que perfil é esse que? Tipo. Ah, eu, vou, e, eu vou chegar lá. vai vou chegar, chegar lá? lá. Que é exatamente que foi a fase da nossa separação. Ah, então pronto, beleza. Pronto, eu vou chegar lá. É... Aí o cara começou a habilitar, a vacilar, Era, tomando um e tal. E, e aquela coisa, o papai achando ruim, a gente tocando aqui, eu sempre, muito músico. Aqui lá o cara errava aqui um pouquinho, eu ficava meio chateado, tocando aqui o instrumento aqui. E eu comecei a cantando. Cantando, cantando, cantando e tal. E nessa brincadeira de, de cantar, cantar, cantar eu acabei que assumi a banda eu disse pai eu vou eu vou cantar aqui vou tocar a guitarra e vou cantar ao mesmo tempo né e nessa brincadeira eu Não. eu cantava e tocava ao mesmo tempo né ali eu cantava e tocava ao mesmo tempo e nessa brincadeira de cantar e tocar cantar e tocar foi a gente onde foi palácio castelo é, brisa do lago fomos tocando e o primeiro estado que a gente começou a sair daqui foi o Piauí fomos pra Teresina ô oh, meu irmão e ainda com um forró baião. Aí tu imagina esse sofrimento, nós daqui pra esse Piauí, com guitarra abaixo, com sanfona, com bateria, tudo dentro dessa como em cima de nós. E esse meu pai <laughs> dirigindo. Macho. Ei, e tu, depois nós vamos falar, tu, tu falando e eu, falando assim. Eu tô coçando ó. aqui, sabe? Porque o caba coça assim, o um implante, pessoal. O caba não pode tacar a unha, não. O caba coça só... assim batendo. Ai. Então, daí voltando pra cá. Eu você molecagem. Tá aí. aí, a gente começava a viajar. E a minha mãe. É, eu sabia que você não tinha comprado essa coma, não era pra levar banana pra canto nenhum, não, era pra levar esse povo pra viajar. E o meu pai era o um motorista. Quem dirigia 1.200 quilômetros era ele, indo e voltando. Eu disse, rapaz, como é que esse homem aguenta? O um papai moreno, é forte, né? Aqueles. E o prazer de estar tá vendo que o filho vai, vai dar tipo, sete assim, para ele. Ele tinha é. essa visão. É, gente, Aí ele, eu vou fazer por onde? Pancada, né? Levando pancada, levando pancada, e levando pancada, e levando pancada. E ele não desistia, não. É duro. Uhum. Eu disse, pai, eu não aguento mais, não. Nós levamos pancada demais, macho. nossa que tá. Foi, tu. E nisso, cara, teve uma fase da nossa vida que o meu pai começou a perder o comércio. Começou a perder o comércio. Porque é. ele tá se dedicando Porque mais para a banda. Dedicando a banda e vendendo tudo para jogar na banda. Entendeu? Ixi. É. Tudo. Macho o pessoal diz hoje em dia assim: rapaz, bota uma banda, macho o cara, o cara. Não, se... não é fácil, não. Meu amigo, se acaba tudo. se acaba... Às vezes o cara tem muito dinheiro, se acaba o dinheiro e não consegue. É. é muito sério isso. Ah, é. Tava conversando essa semana isso com o Rod lá, com é. o Wesley lá. A gente sempre conversa essas coisas. E é muito sério. Conversei com a dona Bill também, que é uma pessoa que também passou muito por isso. A dona Bill. E apostar tudo que tem, tudo, né, cara? E o tudo, que não tem. E o que não, e tem. e o que não tem. Que não a, tem. a gente, na é. verdade, apostava o que tinha e o que não tinha. Isso, isso. Era como se fosse um jogo. É, é a aposta mesmo. Um Cê... jogo. Disse, não, é. agora eu vou ganhar. Desce, eu vou Quando você achava que ia ganhar, você voltava pro começo. Aí tome peia. E tome peia. Aí eu disse, pai, tá bom, bora parar. É, foda Esse meu filho eu já tô aqui. E quem comia carne boa já tava comendo ovo. Já tinha dia que não tinha arroz dentro de casa. E já tinha dia que o negócio já tava ficando difícil já. De verdade mesmo. Eu não tenho vergonha de dizer é, isso, não. Uma coisa que, que vocês estavam estabilizado Total, a nossa comércio vida estabilizada. Aí a tua mãe, meu filho, não vamos se meter com isso. Aí o teu pai começa a se meter, aí começa a arruinar as coisas. Pra você ter ideia, a minha, o meu pai andava no, no, no Chevette, que era o carro do momento, ah. e no Monza que ele deu para minha mãe. Com ah. aquele SLE quadradinho bonito. É isso. Viviam bem. Tinham três, quatro caminhões, dois comércios. O meu pai era o maior atacadista de banana do, do, do estado, se, se brincar, por na época. Entendeu? E, e... Por só por causa descendo, da banda, por causa da banda, só descendo. E pei, tome pei, tome pei, tome pei, tome pei, só descendo. Então, o que é que acontece? Arlindo? é começamos a apanhar muito. Eu comecei a a ficar, né? Cansado, você vai cansando, você vai cansando, é, é muita pancada, entendeu? Muita pancada, muita pancada. E eu cheguei pro meu pai e disse: pai, bora parar? Pai, meu telefone não para, o negócio. Rapaz. Ah, Será você, que o pessoal você deix... né? Vocês deixaram pra falar hoje, pessoal? Xixá? Meu Deus do céu. Eita. pai pode, Meu amigo o Renato ele... lá do boteco. Ah, bora ver, sim, Renato. Um abraço, meu irmão. Eita, nós. Então. É, voltando aqui, depois eu falo com o povo. É, e o meu pai deu o último tiro. Isso. É, cara. Pois eu vou dar o último tiro. Isso não tinha mais nada dentro do nosso comércio. Nada. Mas que situação, viu? Nada. E eu não sei como é que ele deu esse último tiro. Ele pegou um CD e gravou. Com a, até com o Beto da Frutas Tropicais. Ele falou com o Beto, era um cara da Aratulu. Né? o cara pegou tava se candidatando a prefeito lá e ainda teve... era o forró, forró baiano, baiano. Ah. Aí nós gravamos um CD na época a música que tava no auge querendo tocar era gruda gruda na cintura da moleca eu é para é dançar cantora, aí fizemos com o um sax, não, um tecladinho não. entendeu é eu tô grudada na cintura da porque eu tô roucão hoje ainda né tô meia ainda do fim de semana cara Fizemos e numa levada diferente, nessa levada do Tat, Tatu, Tatu. Isso no tis, teclado. Tis, isso no Fandangão, banda mesmo. Ah, banda. Banda mesmo. Gravamos aí, gravamos ela, gravamos umas músicas também inéditas. Rapaz, essa brincadeira, esse CD chegou no Assis Monteiro. E Abraço, Assis Monteiro. Passei a semana conversando com ele aqui. O Assis, os... é, é Assis é um dos caras que a gente tem que tirar o chapéu, que foi o cara que, queira que não queira, ele e o Emanuel Gugel foram. Dois ícones que botaram assim, fizeram o forró, é. criar uma forma no Brasil, virar um segmento. Tanto o Assis Monteiro o, como o Emanuel O Assis Monteiro disse assim: Macho, eu assisti o programa aí, eu vejo os cantores que vão aí. É difícil ir um que não tenha passado por mim. Ele disse assim. Não, mas como é que não vai passar? É. Porque se ele. Como eu te falei, é. tem pessoas que deixaram recado. Nós passamos por legados. Naquele nosso tempo, todo mundo que ainda está tocando hoje, a maioria, se não aprendeu um pouquinho com a gente, tocou com a gente ou tá aprendendo com quem tocou com a gente, não é verdade? Isso. Então assim, o Assis Monteiro da época, ele me ouviu, né? Tava... Gleice, Gleice, quem é que tá nessa época? Nessa época, o que, quem, o que é que acontecia? Quem eram as bandas? O que era que que Cara, você você tava, tava lá bem... no Forró Baiano e via não, rapaz as bandas acontecendo? Eu, eu ia te dizer isso agora. Eu, eu olhava assim, às vezes eu ia lá pro, pro, pro Palácio do Forró, eu vi os brasas tocando e o Didi com aquelas sanfononas Super 6, né? Aqueles instrumentão. Uhum. E eu tocava com uma, uma escandalizinha velha pequena, toda xenezinha, né? Eu olhava pro meu pai assim, eu via aquele som bonito, eu sempre gostei muito de som, de instrumento, né? E eu olhava para aquele instrumento e eu dizia assim: rapaz, quando é que eu vou ter uma sanfona dessa? Meu Deus, eu olhava assim, meu pai dizia. É, cara, tem calma que tudo vai ter tempo. <laughs> o meu pai sempre foi aquele cara de ser, vamos, vai dar certo, bora lá, eu não tenho medo, não, quem quiser que saia do mês. Sempre foi assim, ele tinha essa loucura na cabeça dele. Muita doidice, desorganizado, ao extremo, ali era, viu, irmão? Desorganizado ao extremo, mas sempre aquele cara que. com fé. O mais interessante de, de, dessa história do teu pai, que eu tô achando, cara, era que, é que ele não. não... Porque geralmente é o não, pai eu não, eu não torcia caminho pra nada não Era o pai, era o pai que dizia assim Meu filho é, é tipo Empurrar o filho pra ir Foi o contrário Tu começou a mexer com banda E ele viu e, e se meteu contigo Foi, foi embora Diferente é. Nessa brincadeira A gente já não tinha mais problema Sim, eram os brasas Eram os brasas na época E eu via também tocar muito forro maior Eu gostava forró bastante maior. Canários na Canários Ah, é, essa época aí pronto. Era essa época é, Deu tu, pra se situar já Pronto Então é nessa nossa época aí mais ou menos Beleza né? Então o que, é que aconteceu? É, o Canários vinha com, com Galcha Trigueira e estão pedindo Vaneirão. Os Brasos vinham na época com aquela onda do calorão, aquela onda toda, né? E a gente vinha ouvindo isso, né? Tocando e era mais ou menos um tipo de forro que a gente já gostava de fazer. Só que aí não tinha expelido assim para o Brasil, não tinha ido, só tava aqui, né? Qual era? Uma, a pe... já era uma banda? Brasil. Assim, quando a gente ia olhar pro Mastruz, era como se fosse olhar o Roberto Carlos fazer aquele show de fim de ano na Globo. Naquele tempo, olhar pro Mastruz era isso. Entendeu? O CD que tu gravou, o que, que tu tocar no Forró Baião. Qual era, qual era o andamento? a pegada? Era, era essa, é, essa, é... tá, Statuil tá, statu, é. tá, statu, na pegada mesmo. É. Eu sempre gostei desse forro. Isso aí, já, você, você, você tocava pegado brasas também já. Já tocava já isso. É. A gente já fazia isso. Né? E. Quando a gente pensou já nessa desistência, nessa coisa e tal, aí eu deixei lá no Assis, que eu estudava ali no Santa Cecília, Sim. bem pertinho do Assis Monteiro. Eu disse, pai, é... passa, aí... passa aí nessa rádio aí pra nós deixar esse CD aí, vai que esse cara gosta, né? É mesmo, cara, vamos passar aí agora. E isso eu atrasei meu colégio, minha mãe já ligando pro meu pai, esculhambando ele. Já, na época o celular, aquele tijolão, né? era o. É, também tá tua o... mãe sofreu, viu com o dois 2. Foi demais. Rossês dois endoidando no meio do mundo. Foi e ela vendo as coisas. E a minha mãe queria que a gente estudasse isso. e aquela coisa toda. E as, e vendendo as coisas vendem nas coisas e se acabam nas coisas. E ela. Eu não sei como que a minha mãe não teve um colapso. Foi, cara. foi. Não sei como. <laughs> Enfim. É... Nessa brincadeira toda, o Assis ouviu. Isso um dia antes. É, é... Eu acho que CD, eu acho que o Assis deu uma comentada com o Emanuel Gugel sobre essa situação. E eu me lembro que eu estava no comércio da gente, isso aí foi uma coisa que me marcou muito, me marca muito. É, não sei se você se lembra daquelas Hilux SW4, na época que era tipo rosa. Rosa não era, era era, vermelha, uma vermelhada quadrada, né? E eu me lembro que o carro daquele era um carro de uma pessoa muito rica na época. né? E eu vi esse carro passar três vezes na frente do nosso comércio ali na Era Holândia. E eu disse: "Pai, se esse cara não quiser assaltar nós, é mas um assaltante eu dar no Railux no carro desse, que isso é caso, carro de rico. Foi voltou, foi voltou, aí uma pessoa ligou. Eu digo: ô, tudo bem? Você, tudo bem? Sou, tá precisando saber do preço de alguma coisa?" Porque eu já trabalhava com meu pai no comércio, enquanto a gente nunca tava. É... eu queria Aí botou assim tocando o CD. Aí eu digo: ah, "Tá de sacanagem comigo, pô, isso aí. Aí ele, eu queria saber quem é o dono dessa voz aqui. Eu disse, sou eu. Você tem quantos anos? Eu tenho 16. Já canta desse jeito? Eu disse, não, eu não me acho que canto, não, senhor. eu estou tentando, mas eu estou para desistir, para desistir agora. Aí eu disse, é. Dá para você me dar seu endereço para mim conversar com você aí? Ó, oh, senhor, é porque o meu pai, não sei o que e tal, ele. Eu converso com ele. Eu quero ir aí. Eu disse: Como é o nome do senhor? isso é Manuel. Emanuel. Disse, disse: Pai. O Emanuel ligou aqui, ele. Quer vir aqui conversar com a gente sobre o evento. E o meu pai. Tá errado, mas não, não dava o braço a torcer. Deixa vir, cara. E esse carro passando, indo e voltando passando, indo e voltando indo e voltando. E eu já tinha visto o Emanuel pela televisão. As velhas quartas-feiras de clube do vaqueiro. que eu ia quando o Pivete, eu via lá o de tocar. Eu ficava no pé do palco com aquele mucu em véio, só olhando os meninos tocar, o pessoal tocar. Menino rei. Menino velho. Meu pai já me levava pros forró. Menino velho. Menino de, de 12 anos, 13 anos, 10. Menino velho já. Uhum. E eu vi o Emanuel passando. Aquele cabelo grande, enrolado. O cara loreado. E o senhor Emanuel passou no carro uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes na... Aí quando ele voltou, eu disse. Pois bem. Quando ele desceu, eu fiquei em choque, né? Porque eu já conheci. Aí eu disse, pai, esse aí é o Emanuel Gugel, pai. Aí ele. É, cara, é mesmo que tá vendo mesmo. <risos> <risos> aí, mas isso eu falei em choque. Eu não tô, aqui eu tô brincando hoje. Oh, mas eu falei em choque. Eu, eu nunca tinha contado essa história nem para ninguém, nem, nem nem YouTube nenhum ainda. Eu em choque. Deus. Porque o macho dos colete era o Roberto é, Carlos dois, no a, fim do ano da Até hoje, se, se o Manuel passar aqui na frente, aqui eu vou ficar do mesmo jeito. Você fica em choque. É. Aí ele, você que é o, o Gleitz? Eu disse, sim, sou eu, sim. A gente pode conversar uns 5 minutos. eu disse, Aí o meu pai, é seu Manuel Gugel, eu vou trazer aqui uma água pro senhor, sente aqui um pouquinho pra gente conversar. E eu, toda errada, a minha mãe começou logo a se tremer, que a minha mãe não esperava. A minha mãe foi logo dizendo: Pronto, vamos levar meu filho. Pronto, aí pronto, agora, agora é pronto. Eu disse a você: Não disse, Francisca? Quieta, graça, cara, deixa eu falar aqui, rapaz. Eu disse a você: Não sei o que, que eu ia levar o um menino. Aí você falou, não, não tenha calma. Eu, o meu nome da senhora, dona Graça, ele muito educado na época. Né? É. Eu ouvi o seu filho cantar e o França tinha acabado de gravar aquele, aquele DVD do aquele CD lá de Pentecoste. Foi no forró. Homem, oh, obrigado, Ninguém viu que estourou naquela época, né? Sim, demais. Tentou aquele pouco né, na época lá. e disse, o França tá saindo da banda, e eu tô precisando de um cantor estilo Seu Filho. Ai, foi que a minha mãe entrou em lágrimas, meu irmão. Meu Deus, perdi meu filho. Tua mãe não queria de jeito nenhum, né? Queria, mano? não. Sabe sabe que queria a não, porque ela sabia que era sofrido. Hum. Ela viu o meu sofrimento. E o que ela passou. E o meu pai. É, cara, nós já gastamos tudo com ele aqui. Ao senhor vir assim, levar assim. Isso. Vamos ver alguma coisa assim, não. Porque o Emanuel é opinioso, né? As coisas dele. Tem que ser empresário. do jeito dele, né? Ele é empresário. Ele não, eu só quero se for pro mastruz com leite. É, logo pro mastruzão. Mastruzão, chamava Mastruzão Eu disse O senhor, o senhor não está doido não Porque para mim, para o Mastruz É um peso muito grande É uma carga muito grande Não, eu quero você lá Vou lhe lapidar para ficar lá Venha conhecer pelo menos nosso estúdio Ah, meu irmão, eu me derreti que é, Hoje é a antiga A3 uhum. Fui lá, olhei, vi tudo né E aquilo na minha cabeça né eu disse, Meu Deus na hora que a gente vai desistir, aí abre-se assim uma porta. Tudo bem. É, eu vou pensar aqui e vou lhe dizer, meu pai ainda é muito duro. Eu fumo todo ele duro. Né? É porque eu, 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 o pensamento dele era um projeto de Isso. vocês. Isso. Aí, tipo, ele tipo via, Aí ele... Pô, tipo, é... se assim, eu ficar agora sem nada, gastei tudo uma... que tinha. Eu... Para dar pros outros? Isso. Tá bom. Aí no outro dia fomos pro colégio. Eu disse, pai, aquele rapaz ele é parceiro de um cara que tem uma tropical aqui, que é o Siqueira. E nisso nós já tínhamos ido no Siqueira umas cinco ou seis vezes. Não falando mal do Assis Monteiro, pelo amor de Deus, que é um cara que eu respeito e amo de verdade. E a gente já tinha ido umas cinco ou seis vezes lá. E o Assis é com aquela, aquela cabeça branca ali dele e tal. Aquele cabelo liso ele parece aquela cabeça de cebola, né? É. A gente brinca com ele. Partido do meio, né? Partido do meio, né? E o Assis ali por dentro, ali, dentro da sala ali, o Siqueira ainda não tinha nem aquele palco grandão, era um palco menor. E ele dizendo: Eu atendo já, eu atendo já, eu atendo já, e nunca atendia. E acabou que meu pai. Fomos umas seis vezes, demos a viagem, ele pagava o ingresso, e a gente vinha embora. E aí eu fui deixar lá no Assis Monteiro, o Assis Monteiro ouviu, né? E se. Esse... Opa, tudo bom? 9983 a ah, porra. <laughs> Davai? Telefone do homem. Chegou minha roupa quando eu falo. 99834888. Eu nunca tinha contado essa história com essa profundidade para ninguém. E eu me lembro que com um a Monteiro, ele, ele ligou assim para meu pai disse assim: Seu Francisco, o, o senhor é o seu Francisco? É? Ele disse, sou. Foi o senhor que passou agora aqui e deixou um CD para me ouvir? Ele disse: foi sim. É, tem como o senhor voltar aqui? Quem é o dono dessa voz? É o senhor? Não, é o meu filho. Você tá fazendo o que agora? Você tá no corredor? Dá pra você tirar de dentro da sala de aula para mim e vir aqui? Tá porra. Aí o meu pai Eu é tiro. E a minha mãe brigando. Não tire, não. Você <laughs> não ei, ligou pra coordenadora, não tire, não. Menino, meu menino estudando. Deixa rapaz. Meu menino estudando, homem, pelo amor de Deus, não tire, não, lá no Santo Cecílio, isso aí já. Aí, meu Opa. pai falou assim, é, cara, Saia aí que tem um negócio pra nós ir ali. Pai, eu tô fazendo prova. Deixa essa porra aí, cara. Vamos embora. Aí eu, tá bom, professor. Vou ter, você vai levar zeros Deixa isso aí, cara. Vem aqui, rapaz. Eu tô te chamando, Greios. Era. Aí eu peguei, fui embora, né? Entrei dentro do carro com ele, na combizinha velha. Aí chegamos lá na Cir Monteiro. Quando eu cheguei na Cir Monteiro, foi outro choque. Vi o baleia, né? Saindo da rádio. Na época... O Guido entrando... Que era depois do Baleia... Não tinha o Bizerrão... Na época não tinha ainda... Né? Cara... E aquilo... Um choque pra mim... Um choque... De realidade tremendo... Você tava... No lodo... E de uma hora pra outra... Você tá no céu... isso aí foi... Antes do... Do... do, do, do depois do Emanuel... Depois do Emanuel... Depois do Emanuel... Só que o Emanuel... Assim sempre foram muito parceiros... E foi muito próximo... Um falou com, com muito, você... Muito, muito perto... Eram os caras do, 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 do hum. momento, do Brasil, eram eles dois. Sempre foram muito. Mas quando tu falou com o Manuel, o que foi que ficou? Não ficou. Ele disse que eu pensasse. Tu sabe como é que o Manuel Gugel é, né? Pensa lá. As portas estão. Ah, ali. eu entendi. É porque teu pai ficou cabreiro ali, segurou, não deu resposta foi. na hora. Aí nesse pensar. E eu já querendo dar a resposta. E certo. meu pai não queria dar. Eu disse, Aí... pai, deixou aqui, pelo mo... amor. Não. Entendi, cara. entendi. Calma, cara. Aí. Nesse, mas toda vez que tu fala isso eu me lembro do Dieguinho, mas ô, calma, cara. É, aí nesse, nesse, nesse negócio de esperar, vamos pensar, aí o Assis veio. Fui deixar o CD lá. Aí é o Assis, pá, chamou. Tá bom. Me tirou da sala. Aí você se sente aqui. É... Rapaz, que ele fala muito assim, muito calmo, né? O Assis, rapaz, bom dia, tudo bom? Tudo bom, seu Assis. O que é o... o lado Siqueira, né? Tá. E eu deslumbrado, olhando para o Assis Monteiro. Quem não se deslumbraria, né? O homem do mercado, né? É. E muito centrado, o Assis conversava muito centrado, né? Já Emanuel era, era mais humilde, né? Era aquele cara mais, mais do pó. vovão mais povão. povão ah. Aquele cara que foi lá em casa de chinela havaiana, e mesmo andando num carro de rico, e que você não acreditava que era o gel Gugel. Não tinha como acreditar, mas era ele. Era ele. Uhum. Né? Não tinha outro. E o Assis muito centrado, na sala dele sentado ali, de boa. É, rapaz, o toca tá saindo dos brasas. E eu acabei de gravar essa música. Porque viver chorando por você. E eu queria que o seu rapaz colocasse a voz para mim nessa música. E eu tenho uma proposta para ele pra ir pros brasas. Eu vou dar um Vectra a ele. Que o Vectra era o carro do, do momento na época. Era o Corolla de hoje. Pronto. E vou dar um apartamento pra ele. Aí o meu pai. É, cara, meu filho não tá de pé, não tem idade de dirigir carro. E ele mora com nós. Aí eu disse, pai, mas o senhor recebe. Esse... Calma, cara, tu é muito aperreado. Sim, diga lá, escute. Aí disse, pois é, seu Francisco, eu tô querendo levar ele pros Brasas. Eu soube que o Emanuel teve por lá ontem querendo levar ele pro Mastruz. Era um parceiro é mas meu irmão. Ia... É isso que eu ia perguntar, mano. Ele, ele foi. Porque a banda do Emanuel é o Mastruz. E o do, do Assis na época era os brasos. Isso é fato, é mercado. Eu digo, e ele ficou sabendo que, que, que o cara que o Emanuel tá tava... errado. Mas, meu irmão, como é que não sabe? É, né? Como é que não sabe? O Emanuel Gujão naquela época era o Roberto Carlos do Forró, Macho, é. Sem ser artista, sem você pegar no microfone. Tudo bem. É, o Assis eu queria levar, eu queria que o senhor desse o aval. E já é pra ele colocar a voz agora. E ele já ficar na banda, eu vou pagar um dinheiro dele de 300, show, 300 reais por show. Era como se fosse 3 mil reais por show. Era. Pra quem tocava todo dia. E nós na lama. Aí eu olhei assim pro meu pai, eu não acredito que tu não vai deixar eu ir, não. Na minha, na minha cabeça, né? É, cara. Eu só libero com um projeto. Aí eu, fila da puta. Ficar macho, eu, eu fui no outro mundo e voltei. Eu disse, meu irmão nós estamos quebrado, esse cara tá doido, bicho. Esse cara vai vale... E tu toca nos braços que era a tua referência, mas. Eu não entendi a cabeça do meu pai. Né? Eu Aí Sei que ele disse: "O senhor pense direitinho". Meu pai dessa vez. É, cara, o senhor dá uma pensada aí qualquer coisa, o senhor liga para nós aqui. Tá aí meu meu número aí. <laughs> que é todo matuto mesmo. Fui embora. Pai, ele, é, cara, deixa eu conduzir as coisas, ah, cara. Experiente, mas ver os dois, o, duas pessoas querendo ao mesmo tempo, aí, aí dá correu boa. Desses, desse bala e vai sair bocó, ah, rapaz. Sai. Deixa aí. Aí o calado aqui, não deu uma semana, o Emanuel e o Assis me ligam, os dois, uhum. junto. Pai, vem aqui reunião na reunião da Sonsum, eu tô aqui, mais um Assis aqui. Vixe, os dois se juntaram. Se juntaram. Aí eu, eita, agora dá raio da merda vão me trancar uma vez ou vão abrir bora fazer um negócio seu filho tem um sonho de gravar um CD Não tem tem pronto vamos fazer assim nós vamos gravar o CD do seu filho e vai sair pelo selo da M da Sony e ele vai tocar no Siqueira e eu vou andar com ele puxando um mastruz junto com ele tá certo aí eu macho aquilo ali para mim foi uma coisa que Sobrenatural, pra mim foi sobrenatural, é de do cara dizer... De ficar nas duas ao mesmo tempo? Fiquei nas duas, fui pro estúdio, você tem alguma música sua? Eu disse cara, eu gravei a Popozuda, vem cá minha Popozuda que é minha composição Hã? Ah? Isso, ah. gravei e tal, eu tenho algumas coisas aqui, vamos juntar Aí se juntou da da Moreira da época, que é o homem do, que teve os meus maiores sucessos o Zé do Norte gravando sanfona, Carlinhos Rigno de bater um time espetacular, lindo. um time, eu acho que pra, acho que tu sabe, um time, um time dos sonhos, um time espetacular, fora do normal. Foi feito nessa época. Cara, simplesmente eu disse para não pode. Cara, eu me cutucava, eu me beliscava, sem exagero. Eu digo, não pode. Não. Isso aqui não tá certo, tá doido o negócio aqui, meu Deus do céu. E o meu pai, bem, pleno, como quem dissesse: nós merecemos isso. Uhum. E eu, sem força, né? Cansado também. Cara, eu sei que fomos gravar o CD. Pro Áudio Estúdio no um sonho de qualquer cantor, gravar no Pro Áudio. Gravei uma parte no Pro Áudio e gravei outro pedaço do CD na SunZoom dirigido pelo Ferreira Filho e pelo Zé do Norte. Será que tinha duas feras dirigindo? você um CD? Uhum. Então Deus assim deu uma, deu uma, uma situação para a vida da gente que era inacreditável. Demais, porque cara, é projeto, tu, tu vinha de um projeto único do teu pai. Isso. Dali. aí tipo. Só levando pancada. É, é. E e, e outra e outra assim. É, geralmente a galera, a galera vai passa, não um, vai pro outro, vai pro outro pelejando até dar certo. Tu, do primeiro pro receto vocês já apanharam muito. Mas aí quando o negócio, a porta se abriu, foi Foi logo não, duas lá. Foi uma logo. porta, foi um portão. Foi, foi. Foi um portão. Foi um portão. A minha vida é assim, né? é 8 é 800. Foi. Não foi. é 80. Isso. Cara. Escolheu um nome pra banda. Ele rapaz, esse nome foi roubaião, não é legal. Aí, outra dor de cabeça. Eu, meu Deus, trabalhamos tanto esse nome. Não, aí eu acendi disse, relaxa. Eu vou... Vocês passaram quantos anos com esse nome? Três, quatro anos, né? Não dá seis meses o seu tá no Brasil. O Assis muito positivo. O Assis Monteiro, na época, era muito positivo em relação à minha carreira. Ele foi muito positivo. Ele tinha uns pitados. tem visão, né, mano? Todo visão Todo mundo tem. Mas muita visão. É. E o Emanuel me botou logo para tocar com Mussão na rádio. Deu logo uma carga na rádio. E aí, Mussão? Você vai vestir a camisa do Gleit, o Rodrigo. Que até hoje somos muitos amigos até. A almoção, não, pode deixar pra cá, traga pra cá, Manuel. E tome macacada no meio do mundo e tome pra pouco. Começando Zoada pa, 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 Zoada, zoada E pronto, a banda Toca no Siqueira E o que eu precisar de show aqui Pra Sonzum, eu vou pedindo Tudo bem Só que o show da Sonzum Nunca aconteceu Eu acho que o meu pai cresceu o olho na época Começou aí os desentendimentos e ele começou a vender para todo canto no Brasil, pelo menos Piauí, interior do Ceará. Teu pai vendia. Meu pai vendendo já. Tá. E eu tocando no Siqueira ali por 300, 400 conto. E o montei Monteiro até brincava comigo: pai, vai lá pro Siqueira esfriar o sol lá domingo. Rapaz, eu ia com tanta da felicidade, Arlindo. Tu não tem noção. Ele falava brincando, mas eu ia numa felicidade. Eu dizia assim: porra, cara, que massa, eu vou tocar no Siqueira. Abrindo. Só os garçom Mas era massa porque tinha transmissão. Tinha. tu tem noção do que é um choque de realidade desse? pra mim era tudo lindo, era tudo massa, e a gente ia pro Siqueira, e eu sei que meu pai começou a vender, o Emanuel se chateou logo, Emanuel pegou um pouco, ficou um pouco chateado e deixou de tocar a banda na rádio um pouco, isso e o Assis só, só ele tocando, eu fui para São Paulo Aí quando eu cheguei em São Paulo, eu vi lá essa minha música tocando em cinco, seis bandas lá. Eu fiquei logo assim, pô, mas a música não é minha? Aí o Emanuel disse, mas você não editou a música aqui? Eu libero para quem eu quero. Talvez já chateado. Também não briguei. Não briguei, fiquei calado. Toquei em São Paulo. Vim embora. Aí a banda começou uma decadência de novo. Descendo. Um ano e meio, dois sem gravar um CD, eu disse, meu Deus. É, Guilmacho, fomos no céu e já estamos voltando para o inferno de novo. Eu pensando, né? Foi onde eu conheci um cara. Isaías Ceder da época, né? O Isaías, a gente foi na São ainda conversar com o Emanuel. E a gente começou a bater uma conversa lá com o Emanuel. E eu vi o Isaías lá se vindo no um café. Mexendo numa coisa, mexendo no Aquele cara muito interessado. Era um cara que estava num. assim. Ele tava no canto certo, porém na função errada. Porque... Prestativo, né? O que... Um articulador. Que... Ah, ah. para ser um zelador. para ser um limpador de chiqueiro de galinha. Como ele fazia lá. Muito prestativo, um cara... Rápido, rápido. Ele mata tudo rápido. Tipo meu pai de fé, mas com mais visão. Eu conheci o Isaías, ele... Poxa, ele conhece e tal. A gente começou a fazer uma certa amizade. E nessa brincadeira, o Assis Monteiro estava precisando de um cara para vender CD. E a gente começou a conversar, a brincar com o Isaías, aquela coisa, o Assis chamou o Isaías para vender os CDs. <coughs> na época, o meu, acho que o, o, o do Brasa na época, o Painel, que tu estava lá. Era a era, era m também. Lagosta. Forro Real, era M também. Lagosta. É, não, o Real era da, da DSA. Era da DSA, não era do, da. Nossa, da, da local, M? Não, era. Era DSA. Você vê, de maior saraiva ainda. É o novo. É. Ei, mas tu tá dizendo a tua banda, qual, é, qual era a banda aí mesmo? Não, aqui, depois ah. de nós passar, nós falamos, nós falamos na questão do nome, né? Baião Paião e o Gavião, né? Isso. Aí ele, rapaz, vamos botar o um nome. E começou aquela briga pelo nome, aquela briga pelo nome, aquela briga. Esse rapaz, ai. Mãe, aí, a senhora vai me perdoar. Eu, meu pai, muito danadinho, da época. Aí o Assis, rapaz, esse velho é um gavião, viu? <laughs> viu, Gleicinho? Chamar de Gleicinho. É um gavião esse velho aí. Ah, vai perigoso. Aí tu que aí puxado, não foi, mano? Não, macho, eu tô, sou, sou um homem quieto agora, macho, <laughs> pelo amor de Deus. Aí, é um gavião antes. Pronto. Achamos o nome da banda. Gaviões do Forró, eu disse. Dá certo, Emanuel. E o Gaviões da Fiel, bicho. E o Assis Monteiro. Gaviões da Fiel, tu... <laughs> Tem um tio Gavião, Pra nós poder ter o nome Gaviões do Forró nós tivemos que ir na Gaviões da Fiel pedir o patente pra eles liberarem pra gente, pô. Teve tudo isso. Teve isso. Aí Gaviões do Forró, quando a gente lançou o nome aqui, que tocamos seis meses, que deu pra pouco a Gaviões da Fiel. Puf, travou. É o meu. Onde foi, de onde foi que tu contou isso? Que... Não, eu nunca contei isso pra ninguém. É. Porque tu pegou um enclave do começo de uma conversa, de uma história. Aí, beleza. Interessante. Beleza. É, fomos lá. Conversamos com o pessoal lá. O Assis usou uma assessoria de imprensa dele, o Emanuel, e conseguiram resolver o nome Gavião de Forró. De teve que soltar uma grana, talvez, com Não certeza. sei o que foi. É. Eu sei que o meu pai foi por trás. Quando eles resolveram, meu pai foi assim por trás, aí. Patenteou no meu nome o nome. Antes de saber se ia dar certa liberação lá. Tudo ele ia na frente. É. Ele. Pá! Patenteou. deixa aí, patenteado. é, cara, deixa aí patenteado. Se der certo, deu. É. Se não der, porque um peito para quem tá cagado não é nada, cara. Mas os, mas eles foram lá atrás do da liberação, foram. pra quando liberar e procurar pra botar para eles. Com é certeza. Só que o meu pai já tinha patenteado. <laughs> tá certo, né? Tá certo. Tudo bem, mais ou menos aí. Assis, coçou a cabeça assim, olhou para Emanuel, Emanuel olhou para o Assis. Rapaz, nós vamos levar um traço desse velho. Sei que vamos lá, vamos cá, um ano e meio sem gravar dois. E o, o Isaías, de uma hora para outra, subiu a posição lá. Começamos a se conhecer, conversar. Ele gostava muito daquele meu estilo. Eu não sei o que foi que ele fez, que ele botou na cabeça do Emanuel e do Assis Monteiro de gravar um CD novo meu. Eu não sei te dizer. Foi por, foi por ele, cutucando. Foi ele cutucando. Ele se juntou mais meu pai em alguma situação e começaram a fazer a cabeça dos dois. Que foi o CD, que foi, que foi o Brasil. Pra lá de Bagdá. Ô, oh, ô, oh, tô doidão. Tchaca na Muchaca. Entendeu? Foi aquele CD que papou o corpo. Vendeu 10 milhões de discos. Bruf! Foi embora pro Brasil. Aí nós gravamos. Aí o Emanuel disse: É, mas esse vocês gravam aqui na Sonzu sozinho. Só quem vai produzir é o Ferreira. Eu disse, tá bom. E eu querendo gravar com o Assis Monteiro, mas ele disse que eu ia gravar era na um. E o Assis deixa, macho, vai lá, grava lá. Mas por que essa é a tua preferência? Porque eu, eu achava as coisas do Assis mais pancada, o estilo de tocar de música, entendeu? Eu já achava do do do, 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 do macho, mas mas assim, mas é, sei lá como é que é, mais simples, mas é o simples que vende, cara. O simples era o que vendia, é. essa simplicidade do Mastro Escollete foi que fez o forró invadir o mundo. Até hoje, mano, até hoje tem umas as, as, as músicas que, que, que estouram e tudo, aí tu diz, mas, né, é o simples, é o difícil, simples, mano. É o simples, difícil, que ninguém faz. Isso. Que na época, quando, eu, quando o Mastro saiu com aquele forró que eu, eu o Vaneirão mesmo, o Brazas começou o segmento do Vaneirão aqui, mas eu peguei aquele estilo e levei pro Brasil. Os braços não viajava tanto não vi que não... Não, eu estourei no Brasil e levei o que o Brazas fazia. Que eu levei o Brasil. Isso, isso. Então, quem ficou com aquele domínio do, do, do estilo do Vaneirão no país, fui eu. Com o primeiro CD lá do, com o Isaías. A segunda Mexe. já, o segundo CD, carro com a linhagem do Isaías. É. Tudo bem. Nessa brincadeira a gente começou a trabalhar. E o meu pai sempre perto. E o meu pai sempre perto. Só que o meu pai... Tava com o problema de quando ele via dinheiro, ele enlouquecia. Eu acho que é o um mal de algumas pessoas mesmo. Vem doida. Era muito dinheiro. Era muito. Era muito, muito é. dinheiro. E começou a papocar de novo. Saiu o Emanuel, chamou, de... agora quem vai vender a agenda aqui, sou eu que vocês não vão me dar um traço mais não. Eu sei que ficou uma data com Oliveira, sei que ficou uma data com Assis, sei que ficou outra com meu pai, outra com o Robertão do Montes, E eu sei que o pobre do Isaías, no meio dessa confusão toda, era só confusão pro lado dele. E o Manel vendia também. Vendia também. Ah, era de... o, Oliveira. É o Oliveira. Era o Oliveira. O antigo é. Oliveira que, que vendia. Certo. Certo? O Oliveira dos óculos... Do Su... ele, ele era pela Sunzum. Exatamente. Uhum. Era o Oliveira. O Robertão pelo lado do Assis. Certo? O Robertão Exatamente. Você vê, né? <laughs> é, será que tem Roberto, história? Robertão na boca do Glei, Maria. Pois é, será que tem história isso aí? Tem é muito demais. tempo. E a gente, naquele impasse que a banda tava bem uma confusão de agenda. Não, você vai tocar aqui, não, você vai tocar ali. Meu amigo, começamos aqui de um dia para outro, acaba rodando 200 quilômetros de uma festa para outra. 150, eu disse, rapaz, rapaz, nós vamos morrer. Não tem condição de uma carreira dessa, não sei o quê. É Ai, porque todo mundo querendo pegar, aproveitar a ver, meu amigo. Meu então... amigo, e começou uma confusão, e eu sei que nessa brincadeira, quem uniu as situações foi quem acabou separando, que foi meu pai. Ele pegou e disse assim, é meu. Entendeu? E ele disse é meu e, e fez o juiz de dizer é meu. E tirou todo mundo da jogada. É. Aí, onde eu, não, onde eu comecei a não concordar, eu disse: não, cara. Não, pai, assim não. Tá errado isso Não, porque os caras vão comer o sangue da gente. Não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. E tal, e começou aquela confusão. Dá para entender, mas dá para entender. Aquele demais, problema todo. Aquele dele. problema todo, aquela confusão, e meu amigo e nós ser bombardeados. Confusão. Nós passamos de 5, 6 anos ainda brigando com todo mundo Mas para cima, indo embora. Tocando o Brasil e, todo. E, e vocês, e vocês? Com mais ninguém, com mais ninguém dentro. Ele vendendo. Eu fui desentendendo, me desentendendo com meu pai, que eu comecei a, a ver que se ganhava um dinheiro bom, eu ia dizer, pai, eu tô precisando ir com a minha namorada no cinema. É, cara, tá aí 100 reais pra tu e traz o troco. <laughs> eu não quero sair daqui com vida, se não foi assim. Eu comecei antes mas. Tá difícil esse negócio aqui. Isso aí eu já. Eu já com não sei quantos milhões de discos no Brasil. E já sendo chamado por televisão no Sul para fazer televisão, não fazia porque. Fazendo, só pra dinheiro mafiado, para os outros. Dinheiro a gente outros. era mafiado, porque o sertanejo não deixava o forro entrar de forma alguma. O pessoal lá no Sul olhava pra gente como se a gente fosse um mulambudo mesmo. Ah. O nome é esse. E, e, tu, e tu foi o cara que, que, que tava na frente, que foi o primeiro a larrar a bordoada. Porque tu foi. É, tipo, Mastru... o Mastruz uma banda completa e tudo, mas tu é o Gavião que tava lá e, e, e que sentiu isso na pele. Sentiu né? demais. Ah. Então, assim, eu, eu sempre digo que o, o Mastruz, assim, foi levando o forró, é, sem pretensão nenhuma, eu fui aquele cara que deu uma expandida. No forró mais eletrônico, veio aviões, quebrou tabus e o Wesley veio escancarou os portões. Eu digo que o mercado se resumiu a isso, ao forró. Certo? Ficou entre nós quatro. Essa responsabilidade de dizer que o tudo forró daqui, tinha um né, respeito. Mano? Tudo daqui, né, mano? Tudo de Fortaleza. Pois mano. é, essa responsabilidade ficou nas nossas costas. Né? E o interessante disso tudo. Porque se a gente for contar aqui os detalhes, é, é muito problema, é né? muita coisa. Pouco tempo que eu tive a briga com o Emanuel com o Assis, a gente foi para Estação Sátio. Moção saiu também, se tornou sócio do João Florentino, que era o João do Acundio, né Fizeram Estação Sáti. Meu amigo, esse Emanuel ficou de cão com nós. E com razão. Como é que pode? Judei aqui, fiz tudo aqui, os caras vão para os meus piores inimigos. E começou aquela confusão. E o Mulsão também, que era o cara do momento, saiu foi pra lá. A gente, muito amigo, começamos a conversar. E disse, pá, vambora. E meu pai olhou assim. Eu já me... É, cara, eu já me sinto aí. E foi mesmo. Olha Lá em um bucho assim, Monteiro, ligando. É não. É, Rapaz. Porque... Ah, vai. <laughs> atenda, atenda, atenda. Esse, ele, a gente tem que atender. O pastor. Tem que atender. Alô. Alô? Ah, tá mulher. Fala, homem, tá ao vivo. Oi? Diga, homem, tá ao vivo, Assis. Diga, tá, tá, tá ao vivo, é? Tá ao vivo, tá? tá ao, ao vivo. vivo. Que eu... Fala aí, o tá todo mundo escutando aqui. Não, tá ao vivo, pastorzão. Você tem que falar porque eu estava falando o seu nome aqui e até muito de bem. Tá certo. Não, eu tá só, rapaz, eu tenho um negócio pra ti aí que o nome do pal. Foi. Isso. Lá com um amigo nosso lá de São Paulo, que era amigo do Dr. Gomes. Exatamente. Ixi, o Dr. Gomes da Calcaia, Exatamente. Na época, quem correu atrás de liberar foi o Assis. foi Ele chamou o Dr. Eu Gomes. Rapaz, eu tô precisando liberar esse nome. CD, o, o... Nós gravamos... foi a... só, só, só pra lembrar que tu tá, tu tá ao vivo, viu? Tu tá ao vivo. Tu viu? tá ao vivo, Pai. tu tá ao vivo. Vixe, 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 rapaz. Então, depois... Não fala, rapaz. Por que tu disse? Deixa ele falar. Fala aí, pastorzão. Fala aí. Você faz parte dessa história. É, mas a história dele é essa daí mesmo, viu? Pronto, pois nós estamos aqui. Começamos agora. Daqui para daqui uma hora da manhã nós terminamos. <laughs> valeu, garoto, valeu. Cara, esse cara é uma decência muito grande. O, o Assis, assim, foi uma, foi uma porta muito grande da minha carreira. Tem que minha audiência aqui, mano. O negócio aqui é bom demais. Foi uma porta toda a vida que eu. Ele, ele acha que é a conversa minha, que é brincadeira. Mas toda vida que ele fala, eu me arrupeu assim, sabe? O Assis, ele foi uma coisa muito importante na minha carreira. Muito, muito mesmo. Ele sabe disso. Ele sabe. Não só pra tu, mas pra muitos, muitas... Não, fãs, cara, muitos eu artigos. não sei dos muitos. Porque eu não vejo ninguém reconhecer isso. É? Não vejo. Pra mas galera eu reconheço. É a galera é ingrata, né, mano? Eu reconheço. Porque ele foi, assim, um cara que... Olha, Deus, ele não desce do céu, Arlindo, pra ele fazer nada pela gente. Porque ele não pode descer. Porque ele é muito santo. Mas ele toca em pessoas. E quando você recebe o toque de Deus para algumas situações... Você já é bendito pelaquela situação. Entendeu? Então foi a situação do Assis, né? A gente, ele, o problema do nome Gaviões, ele foi lá, correu. Eu nem sabia. tu viu que eu não sabia? Eu sabia que tinha que ir para Gaviões da Fiel conversar lá, eu não sabia as fontes. Ninguém nunca nem machou de Eu não sabia eu as fontes. Eu acho que nunca ninguém tinha, ninguém sabia disso aí não, mano. Eu não sabia as fontes. Eu sei que quem correu atrás foi o Assis Monteiro, mandou para resolver. Eu acho que quem correu foi o Assis, pelo que eu senti aí. Foi ele, sim. Ele falou com o doutor Gomes, o doutor Gomes foi atrás pra mexer e resolveu. Abraço, era o Dr. Gomes da Calcaia. É, a gente chegou que... demais, antigão no forró. É. Então, o que foi que aconteceu? Voltando para a questão da Estação Sáti, é, eu senti muito, porque, queira que não queira, o Assis tinha sido meu pai na minha carreira. O Isaías, aquele cara, o precursor que fez a cabeça deles. E automaticamente ninguém ficou. O, o detalhe do, da história do Isaías eu não vou contar porque eu já contei em várias entrevistas. Então não adianta eu contar aqui, vamos contar o novo, o que ninguém ouviu ainda. Não, mas uma pílulazinha, resume rápido, não, porque sempre tá polêmica, por é? isso aí. É. Então, então, então a, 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 a permanência do Isaías lá foi. com vocês foi até quando separou de tudo. Aí foi. Não foi só ele que saiu, foi todo mundo Todo, foi mundo, assim, saiu, todo certo, mundo saiu, é. todo mundo saiu. Todo mundo saiu. Porque eles viram que. Poxa, a gente fez aqui pelo produto e o, e o pai do Gavião não tá reconhecendo isso. E saíram. Eu não concordei muito fiquei na minha calada. Mas, mas por, mas por ser sepultou, novo. É, é. Por ser novo, eu tinha o eu quê? Tinha, eu estourei, eu tinha 17, 18 anos, pô. E era de menor ainda? Era um menino, uma criança. Uma criança. O Assis Monteiro conversava comigo. pai aqui O Assis conversava comigo: Ó, tu vai cantar assim, tu vai fazer assim, eu quero que tu cante assim. O Assis, me... eu ia subir no Siqueira, o Assis estava sentado com um radinho de pilha lá do lado de fora daquele murão alto do Siqueira, sentado numa cadeira branca de plástico, esperando a banda chegar. Ele, ó, deixa a banda ir passando o som lá. O assis pegava e começava a conversar comigo. Eu quero que tu cante assim. Eu quero que tu se vista assim. Tu vai fazer assim. Tu vai fazer assado. Tu vai cantar desse jeito. Tu vai dizer isso. Totalmente dirigido. Totalmente dirigido. Então eu senti falta. Isso. Porque eram pessoas assim que... Era, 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 era... Foram meus núcleos, né? E outra era do, era do ramo. Sempre Isso. foram do ramo ali. E eu, tinha eu, assim, a, a, as manhas, né? né? Tinha as manhas, né? Eu não podia abandonar o meu pai. Né? Porque o meu Pode pai não. tava comigo na, na, naquela pancada. Né? Mesmo eu, achando, eu não achando legal aquela situação toda. Eu tive que baixar a cabeça. Me passei por ruim. Porque disse quem tu és que eu direi quem tu és. né Pela minha falta de maturidade... eu me calei diante do erro. Fui errado nisso. Confesso. E... Tu acha que tu era para ter mais pulso para chegar pra com tido, teu pai mas dizer, assim, pai, Isso. Tu assim, pra tu dizer assim, tipo, não, pai, peraí. Não é assim também não. Vamos aqui que, que mas eu também... Mas se tava... eu tivesse pulso, eu tava cantando no Mastro e eu tava cantando no brasas Era. Eu não tinha pulso. Eu acabei de te dizer isso na história toda. ele dizia, calma, cara. E disse eu confiando, porque daquele cara de vibrão, de fé, que ia mesmo... Era isso. Mas será que se tu tivesse ido braços, se tu tivesse ficado nos braços do no Mastro tu tinha feito o estouro que tu fez avião não Com tinha, certeza mano. não tinha. Cara, não. Deus sabe o que faz, a gente é, não sabe mano. o que diz. É. Isso é fato. É. Isso é, é fato. Mesmo tendo acontecido isso, eu sou grato a todas essas pessoas. E fomos pra frente, fomos lá pra estação, passamos um ano e meio. Foi onde eu estourei a solteirona. Solteirona tal, papocô. Beleza. Dali eu passei um tempo lá, já saí. E já vim com vende quatro pés pra mim. E fui, todo ano eu implacava duas, três músicas, duas, três músicas, duas, três músicas. E sempre essa guerra. Aí foi a época que surgiu a questão do aviões, porque os meninos se chatearam, e deu aquela confusão aquele parapapá de briga toda lá. E a gente chegou aí pra justiça e foi onde eu ganhei a causa do nome Gaviões e Aviões. Só que eu, eu entreguei o nome aviões, eles tinham me pagado um acordo, o Isaías me pagou, né? Um acordo dele e o seu Zequinha me pagaram. Que foi até daquele CD ali que tu tava brincando aqui, eu até brinquei contigo esse CD. Foi a época que eu fui para três. E a gente fez um acordo do nome Aviões e Gaviões, eles ficaram com aviões, eu mesmo ganhando, que o Paulo Quezada era meu advogado na época, e o doutor Paulo César era o um deles. Mesmo a gente ganhando a causa, eles me pagaram, eu disse, não, Zé, isso aqui é seu nome. Você vai ficar com ele, eu vou ficar com o meu nome aqui. E trabalhamos junto muito tempo. Muito tempo. E falando da história do meu pai, que onde chegou no enclave de se separar. Eu comecei a trabalhar e veio que o meu pai tava só Venha, venha, venha E eu assim Se eu queria comprar um carro, era fiado Se eu queria comprar uma coisa, era fiado Eu disse, não E um dia eu estava brincando com o Wesley O Wesley já no começo do, do, do papoco dele O Wesley, Ei, cara O que é que acontece na tua vida? Quem canta, né? Tu? Eu digo, é E por que que as coisas estão de irmã telada pro teu lado, irmão? Tu um cantor desse daí Cara, se tu é o cantor, bota moral na porra do teu microfone. E diz quem é que manda. E eu fiquei com aquilo na cabeça, meu pai. É, cara, isso é um besta. Tu fica ouvindo conversa desse cara, não sei o quê. E o pior é que o Wesley tava coberto de razão. Tu é o artista, porra. Sim. Só que eu não. Ah, é foda. Eu não eu entrava entendo, eu na... entendo, eu nessa entendo. dimensão. Eu entendo demais. É uma Entendeu? situação, é a situação, mano. Eu não entrava. É situação... Hoje eu tô vivendo um momento pau da minha vida de novo e eu não me vejo nele. O sucesso passou por mim naquele tempo e eu não percebi. Então dizendo que tá passando de novo, eu não tô percebendo de novo. Mas é. A minha vida tá normal, do mesmo jeito, eu ando do mesmo jeito, eu converso com todo mundo, meu telefone é 18 anos o mesmo. Os caras não podem dar um papo de dois anos que já muda logo o número. 3 em três mesmo. É três em três, é? Ah. É. É, eu pensava que era um ano. De três, três meses número. Bem, o meu ideia é 18. O mesmo número. Então, assim, estão dizendo que o Rod sempre tem essa briga comigo, né? O Rod Bala. Ele. Rapaz, quando é que tu vai virar artista? Eu disse, Rod, por quê, bicho? Eu não sou um artista, não. <laughs> eu, ele, por quê, cara? Tu não mandou botar o cabelo, eu fiz um implante capilar. Tu mandou eu colocar os dentes, eu botei 28 porcelanas na minha boca. Tu mandou eu emagrecer, secar, ficar, parece um menino velho, tô aqui, que nem o um menino velho. Que ninguém disse que eu tenho 40 anos. É a diferença pra cá, cara. Sim, pois é. Qual, o que é ser artista para vocês? Cara, tu tem que começar, aí ele, ele passa as táticas, né, claro. E a gente vai tentando se administrar. Mas eu tô vendo que o sucesso tá querendo passar por mim de novo e eu não tô vendo. Ei, mas que, que, o, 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 o que é que o... Eu... É diretamente o que é que o cara diz ó oh, tu, tu tem que ser mais assim ou tu tem que andar assim não que o, Rod, é? o Rod é um visionário nato produtor, produtor não ele é um visionário sentido, não. Né? o Rod ele tocou comigo aqui três anos e meio na época do tchan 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 que estourou o Rod tocou comigo nessa época aqui né? então o Rod rodou comigo assim basicamente o Nordeste todo e daqui o Rod já saiu Pro Wesley que tava no auge também Aí, então o Rod viu Toda a repercussão do forró tocando e se tornou um visionário, porque ele já era. O Ródio tocando bateria já era muito malandrinho já. É. Pegava as coisas no vento. Referência. Um cara é muito visionário. E hoje, ele por ser casado com a Márcia, que a Márcia é uma showman da vida cantando, entendeu? A Márcia é um showman. É um, é um showman. Isso aí é uma verdade, e tudo é ele que produz. E ele, o Wesley também, muita coisa que o Wesley tem hoje é a questão da produção do Ródio. E muita coisa que eu tô hoje é questão da produção dele. Não pode vai, tirar esse é, a gente, dele. A gente vai falar mais disso aí. Sobre Mas vamos já chegar lá. Frente, é. Entendeu? Então, o que, é que aconteceu? É, eu fui me desgostando. Voltando para a questão do meu pai. Eu fui me desgostando. Né? E o meu pai começou a vender um negócio para ti. Era 15. Aí, se eu viesse aqui e botasse 20, ele tirava o teu de 15 e já botava o meu de 20. E eu fui discordando de muita coisa. A gente foi começando a entrar em conflito. Foi, perdi, foi perdido alguns princípios que ele me ensinou quando criança. E depois de velho, ele estava endoidando. E chegou um tempo que eu disse: Pai. Mas o pai é vivo ainda. É vivo. É vivo, conversa comigo. Mas eu saí... Se dá muito bem. Ah. Mas com trabalho, não. Eu tenho princípios. Eu fui criado com princípios. O certo é o certo. O teu é o teu, o meu é o meu. Entendeu? Então, esse tipo de gente que tem a cabeça como a minha, hoje no mercado, ele é ignorante. Tem que ser Nutella, né? Bem vasilinazinho. Eu não. O teu é o teu. O meu é o meu. Então, assim, se tu fez algo por mim, eu tenho que ser grato pelo que tu fez. Eu sou grato. Tu fez, cara. Tu tem uma parcela na minha vida. Eu tenho que te validar por essa parcela que tu tem na minha vida. E o meu pai, ele não estava mais vivendo isso. Ele olhava para as pessoas como se as pessoas fossem só uma escada. Que tu passa, tu pisa todo dia nela e tu não se lembra nem do detalhe do que tem naquele degrau. E eu não aguentei mais aquilo. Eu não sou isso. Eu não vivo isso. Eu não fui criado assim. Se ele mudou, ele tem que ter a forma dele de viver, eu tenho que ter a minha de viver. E é uma coisa até que quando eu falo eu fico nervoso que as minhas orelhas ficam vermelhas. Eu você tá alterado. Você fica alterado. Eu fiquei alterado na época. Eu me aborreci muito com meu pai por isso. Porque ele perdeu os princípios. Não pode, cara. Não pode. Eu prefiro ser chamado de ignorante, de chato, de não ser artista, de tudo, menos de safado, de vagabundo, de pilantra, sem palavra. Isso é feio, cara. Por mais que você seja um cantor de forró, por mais que você faça, você seja um lado, o que for. Você tem que ter uma decência, porra, nas suas coisas. Se não dá para me trabalhar contigo, meu irmão, o que é que eu tô te devendo? O que é que tu tá me devendo, meu irmão? Desculpa, eu não tenho como pagar ou eu tenho? Tu me dá um troco, tu recebe? Como é que eu posso te pagar? Vai ser feliz, deixa eu ser feliz. Pronto? Eu não tenho por que te atrapalhar, nem falar mal de tu e nem tu de mim. E foi isso que a gente não foi dando mais certo. Tentei, de todas as formas, tentei, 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 tentei. Não tiro os méritos do meu pai, porque, queira que não queira, Deus usou ele para me chegar aqui. Mas chegou uma época, uma, uma hora que o princípio dele não existia mais. Então, quando você tá dentro de um negócio que não tem princípio, não tem ética, e você não tem, você não tem respeito pelas pessoas, não dá para você ficar. Eu não fico. Pode ser quem for. Eu hoje sou sócio com o da minha carreira, com o Rod. Quando eu vejo que não tem, que tem mais discussão, Outra passa que não existe lá na empresa da gente. Isso lá é muito claro as coisas. Não é porque eu esteja lá. Eu já passei por outras empresas que não eram. E não vou citar nomes, mas lá é claro. Quando eu vejo que não tem mais princípio, não tem mais amizade. Transparência no, não Não tem no, mais transparência negócio, entre mano. eu e o Wesley. Eu olho, eu digo: vamos sentar nós três aqui para conversar? Eu não preciso mais do que cinco minutos. Quanto eu te devo, quanto eu te devo. Quanto tu me deve, quanto tu me deve? Boa sorte, boa sorte. Você já vivia, você já vivia, eu já vivia. É vida que segue. Então eu acho que a vida é isso. Não precisa você chegar em todo canto e tá estar deixando rastro, porra. Fala sério. Isso, esse modo, esse que tu tá falando acabou respingando em você. Tu, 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 tu... Não total. Não isso quebrou acho muito que a minha. Por, acho que é por isso que é por isso que tu mais Quebrou muito a minha é. carreira. Porque que ou não queira, era... era, era é porque era ele tu. era a frente da minha era situação. Tu. Era tu, era. Você entendeu? Quebrou minha carreira. Quebrou minha carreira. Eu era o artista número um do Brasil. E em pouco tempo eu fiquei o artista mais desacreditado do Brasil. Quebrou minha carreira, irmão. Tanta gente... Tanta, tanta gente boa que tava contigo. Tanto escritório foda e... Abriu mão de Quando tudo. Quando hora hora você, pra você outra, abre os olhos, tá você sozinho. tá sem ninguém. É. Por quê? Falta de decência, falta de transparência, falta de clareza. Não dá. Eu não sou obrigado a fazer negócio contigo, cara. Não faz. Eu conheço um ditado que é real e certo. Meu filho, quando a gente não pode com pote, a gente nem na rudia dele a gente segura. Se não dá para tu fazer, não faz. Para que que tu faz? eu já tinha falado assim, desse, dessa forma assim, não, com do, do... não, nunca eu mas me te, e essa teu, história e, e, e teu pai não fica chateado não de ver Cara, tu falando isso eu nunca assim. tinha falado desse assunto com tanta profundidade como eu tô falando hoje a gente falou dizendo que não ia falar em polêmica e acabou se tornando polêmico e até me estressando né? mas assim, se ele se chateou não ele me ensinou uma coisa quando eu era pequeno e depois de grande ele me mostrou outra então não pode haver isso porque o que eu ensino pros meus filhos aqui tem que ser pela vida toda. Eu acho que isso é decência cara. Eu aprendi a viver de um jeito. Você, é Que nem aquela história. Pau que nasce torto até se assim fizer é só, é torta. Depois de velho, tu, como é que tu vai um Pega um pedaço de pau desse aí torto aí. Vê se tu ajeita ele. Tu bota ele dentro de uma grade ele não ajeita mais. Tu era para ter ajeitado dele quando ele era pequeno. Tu não ajeitou ele para ele ficar bem retinho quando era pequeno? Não foi assim? Por que, que depois de grande tu quer entortar ele? É certo? Acho que foi o. Tu acho que foi o dinheiro que. que Cara, eu não corrompeu. acho, não, eu tenho certeza. Não virou a minha cabeça. Porque eu já fui acostumado até muito. Quando eu era pequeno, como eu te falei, eu estudava nos melhores colégios, minha irmã e eu, a gente tinha uma vida muito boa. Aí quando entrou banda que a gente quebrou mesmo, a gente começou a comer do, do, do pó, do ruim. Então, nós fomos a céu e a inferno várias vezes na nossa vida. Entendeu? Aí, cara, vamos dar uma. Uma relaxada. <laughs> Quer uma águazinha, né? águazinha? Ou vai no suco? Não, pode falar, eu tô de boa. É... Deixa eu só agradecer que quem foi que chegou aqui já. Meu amigo Júnior, da We Love Pizza, chegou aqui com as pizzas dele diferenciadas de má, pizza doce, como mandou, olha mas boa demais We E vamos pizza. já a janela, né? Ah, um, olha a e, trem bom. Vamos quebrar <laughs> essa dieta hoje. We love pizza. Tem no delivery 9774884, tem no iFood também. Tem na Messejana e tem no Vila União, a melhor pizza de Fortaleza. We love pizza. Eu disse: "Ó, manda uma pizza fit que o cara que o homem é, é, é das academia". Aí ele mandou uma massazinha bem fininha. Ei, tu quer, que, tu quer que eu coma mesmo, isso massa, é vergonha. É, uma massa papai, bem fininha. Mas tu fininha, não presta não, viu, macho? Aí disse assim, não, aí essa Como é que tu tá... aguenta, hein, Samara? Eh, Tamara. Ô, é oh, tá aguenta, oh, Samara é irmã dela, calma. Oh, é, como é que tu aguenta, hein, Tamara? <laughs> é muito malandro, Tamara, pelo amor de Deus. Macho, é complicado. Eu, todo dia isso aqui na minha frente aqui, eu não comer, é complicado. Pronto. Valeu, valeu, meu amigo Júnior, tamo junto. Quebrou o gelo, pizza. vamos voltar. We love pizza. Eu mando, vem quando eu mando aquela música pra irmã dela. Ô oh Samara, ô oh Samara. O que você me traz? <laughs> tra tra A irmã dela. <laughs> pois é, cara. E foi isso que não deu certo. Continuamos o nosso trabalho. Eu continuei trabalhando, né? E veio, me calei. E veio tantas outras músicas, né? Como você Sim, viu, co né? tu continuou trabalhando, mas com quem? Sozinho. Eu era, Eu era do motorista do ônibus. Aí o cara que se quebrava, eu que caía debaixo e ajeitava. Se quebrasse a luz, eu que ajeitava. Aí, Iglesias, foi o pior momento assim? Cara, eu pensei que fosse. Mas foi o momento que eu mais aprendi a viver na minha vida. Porque eu aprendi a fazer tudo, a não depender de ninguém, além de Deus, na minha vida. E eu vi, eu vi que eu era capaz, sim, de ter uma responsabilidade nas minhas costas. Eu entendi. Virei o homem e deixei. Porque se eu tivesse desse homem no começo da minha vida... Eu não tinha passado por tanta coisa. Feglates, cara. É, os pais. Eu tive que passar por tudo ah, isso ah. para me poder hoje ter uma decência de hoje sentar no microfone e dizer, a gente tem que ter decência nas coisas. A gente precisa ter clareza nas coisas. A gente precisa disso, disso, disso nas coisas. Ó, oh, os pais acham que de, é, não, não, eu vou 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 a cobertar meu filho aqui, tipo, eu, eu cuido dele, eu, as minhas a, decida, a minha função é. é a é pior cuidar. coisa que Não tem. Ó, é oh, você, você, eu tô vendo que você começou a ter o gosto e a aprender por você tomar sua decisão por você. O que acerte é o que erra, mas foi você que decidiu aquilo. E tem que ser um pra na hora que errar, e baixar isso? a cabeça e segurar o erro. Ó, oh, as, as maiores, as maiores. Oportunidades que você teve na sua vida, você não teve a, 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 a oportunidade de, de opinar, de, de decidir pela sua vida. De opinar, isso. Entendo, não entendo demais. Foi isso que aconteceu entendi. em tudo na minha vida, Gláice. Quem é culpado do é seu pai não, Sou eu. Isso. Eu fui o meu maior culpado do meu fracasso, porque eu deixei ele tomar a frente, eu vendo que estava errado. Só porque eu era de menor, só porque eu tinha uma idade inferior, Foi uma questão de respeito. Respeito, respeito, cara. Você respeitando, eu respeitei e automaticamente errei. Acertei no respeito, mas errei. é porque vou ter eu... respeitado o erro. É, porque o respeito tem um limite aí, tipo, não é porque você não concorda e você não vai pela decisão dele que você tá desrespeitando, né? Certo. Mas a visão que a gente tem é essa. É de tudo, não. Eu vou respeitar meu pai, vou respeitar a decisão dele. É, eu entendo Era mais, isso cara. E foi a gente trabalhando, trabalhando, foi quando entrou a época da pandemia. Quer dizer que essa época. Essa, já vamos chegar na pandemia já? Já, já. É porque eu já contei muitas essas histórias no outro canto Aí Tu tá pegando a história exclusiva, da exclusiva, da exclusiva. Eu nunca contei essa história com tanto detalhe. Eu fico feliz, é. Porque é todas as outras histórias é que eu contei são iguais. Você pode pegar 10 podcasts meus, todos são bem iguais. E esse tá diferente de todos. Porque tu puxou um enclave que nunca foi puxado. Massa. Bom demais, bom demais. É. Aí tu, tu passou esse tempo sozinho, tu vendia tudo. Mas chegava alguém pra, des, pra querer fazer as coisas contigo e eu tu não traumatizado queria. Traumatizado, ficou, chegou. Eu traumatizado, cara, eu tratava um empresário, o empresário vinha comprar um show meu, eu ficava lá conversando com ele. Eu, porque o meu pai, quando uma pessoa ligava, ele. Eu acho assim que a, a, a mediocrinidade de um empresário é tratar um contratante mal. É medíocre esse empresário, é tratar um contratante mal. Eu até hoje tenho um isso comigo. Eu acho que se uma pessoa te liga para comprar um produto teu, tu tem que... Tudo bom. Como é que o senhor tá? O senhor tá precisando do quê? Mesmo que o cara seja só para falar besteira. Isso é até num em que você vai, você tem que ser bem atendido. Então, cara. E aí? Tudo bem? Como é que tá? Beleza? É, é, é isso mesmo? O senhor tá precisando do quê? Olha, minha banda... Antes do senhor falar, ó, deixa eu dizer, o meu cachê é tanto. A forma de pagamento é tanto. Eu falava logo. Hoje eu não falo mais porque não é eu que vendo mais. Hoje quem vende é o Everton. Eu dou só um ajudo. O Diel também ajuda. O Rod também mexe. Né? O Rod também mexe. Não é mais. Então, assim... É, quando eu estava falando, eu... O meu cachê é tanto. Eu tenho isso aqui de estrutura. Certo? Eu preciso que o bote um gerador. Eu preciso de tantas pessoas o hotel. A comida é essa. Vou chegar a tal hora. Assim, assim, assado. Eu deixava tudo claro. Eu já traumatizado porque quando eu chegava nos cantos era um problema para chegar no hotel, para receber um dinheiro, porque o meu pai vendia como se fosse os caçoar de banana dele. <laughs> tá aí. É, mas tá da é ideia diferente. Tu tá vendo aí a negada lerra do cana aí, entendeu? Então assim, é porque tão não... é tão simples. Hoje lá no nosso escritório a gente não assim a gente não olha a quantidade, mas a qualidade. Quando a gente sai do escritório a gente já sai pago. Eu não tô falando mal aqui de ninguém não pô. Tem gente que tá tocando aí todo dia. Não é o nosso caso. A gente prefere tocar três, quatro shows por semana? Preferemos. Mas todos são saem certos. Isso lá no escritório é muito categórico, meu irmão, muito cincado. O Wesley é realmente, ele e o Rod são realmente dois grandes empresários do meio da música. O Rod tem porcentagem contigo? Tem sim. É tu? É eu, o Rod e o Wesley. É dividido para três Pronto. o Gleiton gavião. Mas. Eu não tinha falado dessa entrevista nenhum ainda. Mas é dividido para três. O que dá de choro, dá de riso para três. É nós três. O nome Gleitson Gavião é patenteado no nome de nós três. Teve essa mudança, porque, tipo, Teve. tu tava só. Isso. Vamos, vamos, vamo, pronto, vamos vamo partir pra essa. É... Sim, vai entrar na pandemia, não é isso? Isso, pandemia. Eu, eu, eu não, eu perguntei, você não. Achei eu, eu te cortei, você não falou. Te procuraram quando tu tava só. Procuraram. Muitas pessoas. Eu não quis. Tu preferia. Não, dar... preferia andar só. Mas tava dando certo? Tava. Tava andando tava devagarzinho. Andando. Tava andando. Certo. Não, não tava certo como tá hoje, porque hoje é uma soma de fatores muito grande. É. Mas você andava. Você certo. tocava 3, 4 shows por semana, você ganhava certo. os seus 10, 15 milzinhos por semana, 20 milzinhos. Você pagava a banda, 3, 4 shows, músico. Entendeu? Você pagava, é. você vivia. Bem, é bem diferente a realidade que eu tava para que eu tô hoje. Que é uma coisa grande, uma coisa mega grande. Entendeu? Uma coisa gigante. Vamos, vamos entrar nela agora. Tu, tu vinha, beleza, tava funcionando e tal. Aí, chegou a pandemia. Foi isso? Isso. Isso. E, e aí? Gente, todo aninho a gente acertava uma muscazinha, ficava bem no estado, Cara. tocava bem. Ia tocando devagarzinho. Não mega shows, mas shows que davam pra se honrar. Beleza, aí se resume isso aí até a pandemia. Pandemia. Eu, disse, meu Deus, e agora? Quebrei. Quer ver? Isso eu com ônibus na porta de casa, todo estruturado. Quebrei. Comecei a fazer live. Aí se juntou uma amiga aqui, outra amiga ali, que esse é que são os amigos nessa hora. Se juntou uma amiga aqui, aí o outro aqui perto da minha casa se juntou também, aí se juntou outra amiga aqui, embora fazer uma live. 800, um milhão de visualizações. Vixe! Bora fazer outra. E tome o pessoal começar a me convidar para live. Live, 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 live. Começou a brincadeira do rei das live <laughs> Para o Gavião, tá em, tá em, tá em, em Todas. Só as topadas. Pegava no microfone e já tava pegando um pico. Só em live. Aí, teve um belo dia que depois de todas essas lives aí eu fui bater na do Vicente. Fizemos. Teve algumas coisas lá que eu não gostei. É normal. É a dos, foi a do Cid Siqueira, não? Foi, foi. Teve algumas coisas que eu, eu não gostei. Tem outras que eu gostei. Isso é normal. Hã? Normal. Você compra um iPhone, você sabendo, já que tem alguma coisa nele que você não gosta. Mas você tem a necessidade dele. É normal. Você não é obrigado a gostar de tudo 100%. Dali, o Isaí já me ligou para fazer a live do Zé Cantor. Que essa live... Foi a que me acendeu no mercado para que houvesse a visão de dois parâmetros. Eu fui fazer a do Zé. Quando eu cheguei para fazer a live do Zé, eu fui ensaiar. O Kleber fazia muitas gravações comigo. Kleber Gleitz, eu preciso que tu faça uma coisa mais reta. Tu é muito melódico. Tu canta muito. Tu conhece muita harmonia, mas eu preciso de tu, algo tu, mais simples. Tu passeia a muito. História, é, a história do Mastruz com leite, tu brincou até aqui um dia. Rapaz, o cara passeia, vai lá no Papicu, vai lá em São Paulo, volta e volta no mesmo canto. Que tu até brincou um Aduílio. dia desse falando isso. A Duilho tem essa característica. Também. também de... Tu passeia muito. Eu preciso mais simples. Aquela história do Mastruz do começo da entrevista. Eu assim: tá bom, Kleber. Certo. E aquilo eu peguei como uma afronta. Como que você, pô, esse cara não quer que eu cante? Não é pra cantar não, mas não era, cara. É, eu, cara, é maturidade isso aí, você tem que ouvir as coisas com maturidade, né, e eu fui meio trombudo pra live, por acolá E tu, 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 tinha, tu tinha essa característica pra tu como muito, muito pessoal, muito tipo assim, é, sou eu, é, é, é essa característica que tu tinha de cantar hum. e... Cada vez que você cantava era de uma forma diferente. Isso. É no, no mesmo tom você brincando e, e, e aí era isso que ele não queria. É, ele queria que eu fosse fazer essa coisa mais simples, é. mais mercado. Eu, eu não sei se é verdade. Mas eu não sei se é verdade, mas na, na, na minha época de banda eu vi, eu vi, eu vi falar que Manoel Gugel batia a cabeça com a dor por causa disso. Demais, demais. Manoel o, de... é o que vende. Porque o, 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 ele também faz muito isso. E ele disse, meu amigo, cante aqui do jeito que é. Eu madeira. levei um carão do Wesley nesse último DVD nisso. É. Disse, tu tá cantando demais. Não é mais isso. É foda. Porque o Rod também, o Rod também é muito melódico, é muito, é muito música, toca bem. E o Rod já gosta dessa minha praia de cantar desse jeito. Aí ele falou na minha cara do Rod, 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 porque o Wesley ele, ele conversa já mais aperreado. Rod, ó, eu tô precisando. Eu, o Gleitson, menos. O menos é mais. Pra que isso tudo? Não reto, Dança mais, brinca mais. Artista. Tal. Né? Vamos já chegar aí. Artista. É. E o Kleber veio dessa. Voltando pro o Beleza. Veio essa ascendência da do, do, do gente fazer a live dos solteirões. Do Zé. Muito boa. Repercussão. Fodástica. Com poucos dias, o Isaías fala comigo. Rapaz, eu quero lhe levar para três. Você quer ir? Eu já tinha vindo de lá. Não por ele. E por ele eu tava em qualquer canto. Porque depois que a gente acabou aquela confusão, o Isaías é, um, é uma fatia muito grande do meu nome no mercado também. Como o Assis Monteiro é, como o Emanuel Gugel é. É, cara. E ele acreditou fundos um que acreditaram. Eu disse: não, cara. Eu, por mim, eu iria. Só que com pouco tempo, depois assim, eu, eu já brincando, eles falando: vamos, vamos, vamos. Eu fazia uns 4 a 5 anos que não falava com o Rod. Tinha ligado algumas vezes, não consegui falar com ele. Eu acho que quando eu ligo pra uma pessoa que ela não quer me atender, é porque ela não tem interesse de falar comigo. Eu sou metódico. Esse ponto. Problemático, né? Mas eu tô melhorando. As mentorias que eu tô fazendo estão me ajudando. É? É. Eu tô melhorando. Se eu te ligar duas, três vezes e tu não me atender, eu digo, vai pra puta que pariu, macho. ligo mais, não. Vê, vê a ligação e não retorna. Não, eu ligo mais não. Pode dizer pra. Cara, eu tô ocupado. Peraí, eu ligo já pra tu. Pronto. Não é. é simples. Ou fala no zap. Ei, baitula, calma aí, mano. Falo já com tu. Valha me deu. Minha mãe falando aqui. Minha nossa senhora. Quer ver Eu falei besteira do meu pai? Ô, meu Vixe, Mariana. Ah, não. Ela tá perguntando só com o meu tu. Ela não tá vendo nada de YouTube, realmente. Ela é por fora. Aí, tá vendo, Ela é por fora. Mãe, tudo bem. Deixa eu só terminar a entrevista que eu falo com a senhora. Então assim. <laughs> é... Ele dizia assim: Meu filho, não fala isso do seu pai, não. Eu pensei que ele ia falar isso aí. <laughs> mas, mas foi, foi, foi verdade, pô. Não, não tem como não, não, não falar isso aí, não. Mas eu fui mas o pai. Mas se vocês dão bem hoje. Demais, mano. E já resolveram essas coisas? Já, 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 então, pronto. já. Já. É, é com ele o óleo. Negócio, o óleo com ele, como você, como qualquer pessoa. Se a gente fez negócio uma vez e não deu certo, não precisa a gente se intrigar. Isso, exatamente. tem nada a ver. Vamos ser amigo. É. Ei, eu tenho um relógio. Óbvio. Epa, negócio não. Você não é um pra fazer negócio comigo Eu digo na maior assim, olhando pra tu Você não é um pra fazer negócio comigo Bora saquetar? Pra nós não brigar de novo Não é assim, não é melhor? Eu falo A mentoria tá me melhorando Eu tô deixando mais esse lado aí Voltando ao que eu tava te falando Rod, vamos, Rod é... Ele ligou para mim E aí, catu Eu sei aí, bala como é que tu tá? Tudo bom? Isso, eu é bem polido já, numa pandemia, bem de boa, quieto, polido, calmo, calado. De boa, tranquilaço. E já tinha ligado às vezes, que ele não tinha atendido. Isso. Beleza. Mas bem tranquilaço. A pandemia minha, me ensinou muita coisa. Rapaz, é? quem não aprendeu nessa pandemia. Mas tem muita Deus gente Deus. que não aprendeu, não, velho. Eu sei que tá não. Tá pior, viu? Eu sei que não. Tá é pior. Eu sei que não. No nosso caso, não. Mas tem gente que tá pior. A gente só tá agoniado pra trabalhar. Mas. A nossa decência, se tinha, aumentou. Se não tinha, terminou de não ter o resto. é. <laughs> tá? É, é fato. Eu sei, eu. eu Pronto. Eu, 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 Ainda bem que é, vocês estão é, é, é. falando a mesma é. língua. Bem. O Rod pegou os pais eu tô com campo agora. Eles querem que tu quer com bola. Eu sempre joguei uma bolinha, né? Eles querem que tu quer com bola, bala. <laughs> não me joga bola, não, mano. O negócio é os pauzinhos. e não, mas vem bater uma bola aqui. Eu tô farrendo comigo, no o, o Alto tá jogando aqui. O Lúcio, o me vindo, então vindo Beleza, eu vou então. Eu fui. Quando Eu cheguei lá no campo dele lá, a Márcia tava lá. Vai ser com ela, eu gosto muito dela. Canta muito ela. E uma pessoa do bem, eu não tenho realmente o que falar dela não. Eu gosto da clareza dela, a pureza dela de fatos. eu gosto disso dela. A, Linda, a gente... ele pegou disse, eu joguei uma meia hora, 40 minutos. Ganhando, jogando bem, direitinho. Boleirinho, boler bem, devagarzinho. A gente dá uma carreirinha boa. Sério? Não dá uma carreira errada, não. Não é porra de correr errado, não. Aí ele, ei, senta aqui. O homem ainda tá em fome. 40 anos, desse, 39 anos desse jeito. 38, né? Eu é, tô correndo aí, devagarzinho. Ali. Senta aqui. E ainda tá produzindo muito. Eu disse, todo ano a gente acerta duas uma sempre eu que faço minhas produções, né? Eu que vou lá no estúdio, monto o arranjo. Ah. Minhas coisinhas, né? Sempre fazia isso, né? Sempre tava fazendo aí. Ele escuta aí, aí chegou o, o... o sócio de J.Ives, né? O... o Val, chegou um pessoal, começaram a cantar umas músicas. Aí eu ouvi nas músicas e ouvi minha pequena. Eu quero acordar todo dia agarrado com a minha pequena. Eu caralho, que minha dar vaquejada massa, eu ouvindo, né? Como ouvido de produtor Eu produzi muita coisa perto do, do Zé do Norte Do Dominguinho, do Oswaldinho, essa galera E a gente tem um senso da música Aí fui, deu Não vivo sem você E nem você sem eu Nanã. Volta pra eu Volta pra eu E tome pau, ouvindo música E tomando um suquinho Não tava bebendo só suco Bad Não tava dollar. bebendo não, não Aí E ouvindo aqui, né Macho, esses caras vão fazer um CD foda Vão pegar um cantor aí e vão botar pra foder Isso eu falando, né? O que é que tu acha aí, Glitches? Boa, não presta Boa, não presta, ouvimos quatro músicas E as quatro músicas que ele ouviu e gostou Faz que eu gostei Aquele mesmo senso que a gente sempre teve de, Desde o tempo que ele trabalhou comigo né? Só que a visão dele é, é Bem mais ampliada pra música Isso Eu não posso tirar esse fato dele Ele é mais visionário tá Bom, ele e tem como tu ir amanhã botar essas vozes nessas músicas pra a gente ver? Aí eu fiquei assim, ó, olhando, né? Aí pai, é, onde é? Lá na AWS mesmo. Mas não sei onde é, não. Nunca tinha ido lá mesmo. Vai lá, mas tá aí, eu vou mandar o localizador. Não sei nada de é localizador, não, mano. Dizem é perto lá. Eu vim aprender agora, né? De um mês para cá. Não sei nada diabo é localizador, não, macho. Isso, não, macho, eu vou mandar pra... repete é, tal canto, vai lá. Aí eu fui. Né? Cheguei lá e comecei a gravar. Começamos a gravar e. É o Wesley entrou na sala. Aí, se Gleits, tu quer ouvir a verdade? Nós estamos querendo montar um projeto contigo. Para tu cantar essa vaquejada, essa linha aqui, nós vamos regravar tuas coisas. Sou vaqueiro, nordestino e tal. Ô, outro, dedão, aquele, aquele poporizão lá. E gravar umas coisas novas. Mas tu tem que dar uma mudada. Eu tava muito grande, bombadão, fortão. Tu tem que dar uma secada. Meus dentes estavam muito amarelados. Tu tem que botar umas porcelanas, eu... só ouvindo, né? Tu tá meio careca aí, tem que botar o cabelo. Eu, botar cabelo, botar uma peruca que tu Dois quer? usar a usar boné? Era. Botar uma peruca, Rodri, tu quer? Uma, uma peruca, usar peruca de uma idade dessa. Não, cara, não é peruca, não é uma prótese. Eu digo, peruca e prótese é a mesma merda. Dentadura. Só a diferença é que uma cai se puxar e a outra tá grudada. E a outra tá grudada. <laughs> que é a próxima. E, e, e é, é, qual a diferença de dentadura pra, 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 pra coisa que eu, eu chamei até de Corega, né? Porcelana. É, de Corega, de corega né? Eu chamo de Corega Tex, né? O nome, né? Que corega. Que eu usava, eu usava o né? Chicletezinha. É. Qual a diferença do chiclete pra, pra dentadura, Rod? Mas tu não vai mudar esse teu jeito brejeiro, não. Mas chama o jeito mesmo. Brincamos. Aí o Wesley entrou na sala. Quando o Wesley entrou na sala, o Wesley disse E aí, Gavião? Aí eu ouviu o CD Porra, que pancada, né? Isso é legal, né, Wesley? Se... Esse... Eu não tô dentro, não O Rod tá querendo aí um negócio com você Rod, o Gleice já tem a vida dele Pode deixar o Gleice quieto aí O Gleice tem um ônibus dele pra ele andar Tem a casa dele, já tem a vida dele O Gleice tem a vida dele O Gleice anda com as pernas dele ele que ajeita os carros dele, ele que quando quebra uma coisa ele que ajeita, é tudo ele que ajeita. Aí o Rod vai dizer, quer não, né? Pois tá bom, eu vou fazendo aqui devagarzinho. Depois qualquer coisa você fala. Aí nessa brincadeira o Rod vai fazer os dentes. E eu com medo, macho. Com mas com medo. mas, mas, mas tu, tu, tu gravou, já já vez, começou a mexer atenção. contigo. Foi mas, mexendo. Ele mas, gravou mas, mexendo. Mas, mas sem acertar eu nada. Me sem mexendo, acertar nada. E tu eu fazendo aqui. Então, eu quer ver onde é que vai parar Vamos isso. Vamos ver onde é que vai parar essa porra. Eu sempre fui aquele cara, aquele cara pé atrás em tudo. Eu digo, não, eu vou deixar agora a vida me levar. Porque eu passei minha vida dando freio. Uhum, então é. Depois da pancada do meu pai, foi dando freio. É. Beleza. Os dentes. Colocamos aí, botamos as placas, os dentes aqui e tal. Meu amigo, teve um dia lá que o meu dente adormeceu eu, eu me arropiava de dor em cima dessa cadeira. E é porque o Dr. Weber é um, é um monstro de, de, de essa questão de porcelana, de tudo, sabe? Ele é um aqui, monstro. Aqui não para não, não, não chega bem. não, viu? Tô vendo aí. Só é. eu que vou comer a metade, só. Não vou comer tudo não. <laughs> meu amigo o Sanduíche do Jonas, na Maraponga, mandou o sanduba para nós aqui. Ah, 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 já recebeu da mãe Já. É. Olha aí. Até, até, até pra família lá em cima chega. Tá bom demais, então, do de jeito aí. Então? Oh, é ali no, na Maraponga, ali perto do Detran, naquele centro ali, né? De, de ah, lanche. Ah, do centro ali do, dos lanches. Do, do, ali. Que acaba termina as festas ali no Danadinho. Acaba vai brocada ali desce pra lá. É. Depois das festas da noite ali, negado, ia matar a Iracema ali, ó. É Avenida Godofredo Gros, Gros, Maciel, 2290, na Maraponga. Sanduíche do Jonas, na Maraponga, o melhor sanduíche de Fortaleza. Obrigado, cara. Tamo junto. Aqui tá, hoje tá aqui o melhor sanduíche e a melhor pizza. Não tem é, parede, não. Não tem parede. pra esses dois aqui. Nessa brincadeira... É, fizemos, né, os dentes? E tomei o canto e, e música acontecendo. Aí veio voando feito o gavião. Foi a última música. Wow. Bam, bam, aí, aí o Rod, quando começou a cantar, disse... Tu vai falar assim. Eu quero agradecer o meu pai. Ao meu sertão. E toda a turma que veio do interior... Com o intuito de melhorar de vida na cidade grande. E tu vai cantar. E ele falava e se arrupiava. será era ele que retava essas frases? Tudo é ele. Tudo era ele. Mas, inglês mas aí você já tinha sentado e acertado as coisas. Não. Né? Não. E tu? Gravando. Eu disse, eu vou deixar a vida me levar dessa vez. Gravando. Gravando uma música. E nem assim, ele dizia, né? Type... E pau. Quando terminou aqui que a gente mal soltou e o Wesley começou a cantar música. E doidou. Não. Puta que pariu. Agora eu quero. Aí o Rod, calma. <laughs> não é assim, não. Eu levei você. Não quis. Começou aquele mexe-mexe deles dois. Um mexe-mexe, mexe, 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 vai, vai lá, vai cá, vem lá, vai cá. Cadê o dente Aí, pá, mandava aqui sem eu ver, mandava pro S. Não acredito que ele botou, não. E o cabelo? A ferramenta do implante tá com a prótese aí na frente e o topete aquele não tem condição <laughs> depois que tu apareceu com meu amigo não tem condição aí Rapaz, o homem, o homem e eu mudou. emagrecendo e me ajeitando para ir para os cantos que eu só andava mulambudo, velho Quem andava troncho era eu não tava nem Uma... nem vendo meu negócio era treinar e ficar do tamanho de um bicho meu irmão e eu todo arrumadinho, camisa de botão e ele e o Rod aqui malandro. pá, tirava aqui mandava para ele sem ver Pá, tirava aqui e mandava sem ele ver. Sem eu ver. E mandava para ele, ele... Pá, não tem condição não. Pá, o homem vai chegar mesmo, que a gente quer mesmo. E vai e vem, vai e vem, aí... Amigo, o mais difícil tá sendo o comportamento. Porque eu sou muito sincero com as minhas coisas. O mercado não dá para ser tão sincero. Aí nisso aí é que eles estão tendo mais dor de cabeça comigo. Mas, visual, cantar, domesticar as coisas. E essa questão de cantar... Que o... É difícil, né não, não, Gleice, tu mudar a tua forma de cantar, cara? Cara, é um pouco, mas eu tô até que me administrando. O meu difícil é, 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 é mudar a minha forma de expressar a verdade para ti. Porque hoje, para você dizer assim, ó, vai pra puta que pariu, tu tem que dizer, ó, cara, eu acho que um cara que nem tu, faz isso comigo não, eu sou um cara de gente boa. Ó, deixa eu de mão, pô. Se tu não pode me ajudar, não me atrapalha não. Vai viver tua vida para lá. O cara tem que te chegar dizer assim. Eu já não eu digo, vai pra puta que pariu. Eu digo logo assim. Entendeu? Então eu tô trabalhando isso na minha vida e eles estão trabalhando. Mas essa mas essa, isso aí é para tu lidar com o quê? Porque tu não vende, tu não, tu não vende não, mas pra mais. Não, é para me lidar com o povo. O povo hoje da internet está no telinha, meu filho. Ah, até na internet. No né? telinha. Ah, é mesmo? É. Se o caba falar, vixe, é fato de bater no Léo Dias. Desse tantinho. Demais, demais. Farofinha da unha. Eu nunca vi um povinho tão Nutella. Bem diferente do é, nosso mas... tempo. Aí mas... ah, isso soa como grosso. O cara é grosso. Não é? O cara vem querendo foder o, o cara e o. Cara é chato. Tu viu como esse cara é grosso? O cara tira você do sério quando você responde à altura, o cara vai dizer que tu. <laughs> é desse o cara é grosso. É. Cara chato. Não é o meu que não para. É o meu telefone que não tá parando mesmo de Teresina, de todo canto. Graças a Deus. Então assim, é... cara grosso, que cara chato. Aí é as mentorias que tu tá dizendo é que tu tá falando. As mentorias elas servem para você expressar a sua forma o que real. É, né? Com quem é? Com quem é isso aí? O que é? Que tipo de prof... Eu tava falando com o André Vito. É o que ele é o que profissional de quê? Não, ele ele é ele é um pastor. Ah. Entendeu? Ele é um pastor. Ah, é o, é um, o é... Dormindo lá né do do, do, do ele é um pastor, safadão. Então automaticamente e tudo. ele vai ele passa a você não. Calma, eu sei, que você quer, eu sei que você é um cara verdadeiro. Mas expressa a sua verdade assim. Você quer dizer para uma pessoa que isso está errado? Porque eu dizia assim, pô, homem, vai tomar naquele canto. Tu não está vendo que essa merda está errada, não? Ei, não faça isso, não. Isso está errado. Isso vai prejudicar a gente. E não sei o quê, não sei o que, Eu digo, André, daqui que eu vou explicar desse jeito aí, o rato tem dado no cara. Só de tanto ele bater nisso comigo, com o Wesley, com o Acontece que eu já estou vivendo basicamente isso, Arlindo. Você não vê eu batendo boca mais com ninguém. Você não vê mais eu brigando com ninguém. Quando eu vejo que uma pessoa não dá. Quando eu vejo que um ambiente ali está inflamado, eu já, eu já tenho essa concepção de entrar dentro do carro e ir embora. Antes de evitar. De... Assim, eu não, eu, eu não me tento, eu mesmo. Eu não me tento. Eu não me tento para não ter um escândalo, para não ter um problema, um estresse, porque eu sou muito sincero nas minhas coisas. Então, para mim não ter um problema contigo, se eu vejo que eu não me dou bem contigo é o estupim para mim não ficar numa festa de mil pagantes. Eu fico ali, canto, me faço de doido, tudo bem, como é que tá e saio vou embora. Porque eu tô trabalhando isso na minha área, que é a sinceridade. Então, para hoje, se chama sincericídio. Quem é muito sincero é um homicida. Porque ele arruma um problema do tamanho do mundo com qualquer pessoa. Sincericídio. E é isso que a gente está trabalhando na minha vida. A sinceridade. Como passar a sinceridade para as pessoas de uma forma leve. Leve. Cara, eu acho que você deveria fazer isso. Acho que o certo é isso. é doido, mas o poder, é assim. poder das palavras. Mano. É porque a palavra ela tem é a letra. muito poder. É a letra. Ela tem muito poder. Então, hoje no mercado, o que os meninos estão me lapidando é fato. A forma de você falar é muito importante. Você estando lapidado, tendo uma sinceridade, você vai longe para qualquer lugar. Agora tem que saber como falar, tem que saber como expressar essa sinceridade, essa verdade para as pessoas. Tem que saber como expressar isso. Massa, e eles estão certo, o Rod, o Rod tá certo, o Wesley tá certo demais. Com isso. demais. Entendeu? Você tem que saber como expressar. Não é que você vá ser um, um falso, mas um cara mais polido, um cara mais político. Não. Passa a sinceridade pro cara mais na boa. Não é à toa que esses caras estão de tal, né, mano? Entendeu? É como a mesma é coisa. Toa? Como é que eu vou te ouvir? Vamos, vamos agora aqui falar de fatos. Como é que eu vou te ouvir? Tu dizendo para mim que tu é um personal trainer, tu com uma barriga do tamanho do mundo. É. Não tem como eu te ouvir. É. Mas eu vou te ouvir porque tu hoje tem uma notoriedade no mercado que tu tá lá. Não é só porque tu canta, que hoje não é, é. só cantar. É doido, é tanta é coisa. É porque tu tem postura, tu sabe por que, que tu tá lá, entendeu? Tudo isso, eu tô, você está vendo o termômetro hoje, essas internets. Então, quem está bem é porque tem um termômetro de estar ali. Porque se não está, meu filho, desce ligeiro. A proporção que sobe é a descida. E nós tivemos vários fatos nisso durante pandemia. Quem não sabe estar nem fica, nem prevalece. Então, é. eu tenho que ouvir. Quem está errado sou eu e quem está certo é eles. Como da mesma forma que o que eu acho errado lá dentro da situação, chegou, eu tô achando errado isso. Então a gente precisa corrigir isso. Mas essa questão do comportamento é muito importante para um artista, cara. Demais. Como não. você vai falar com a pessoa, como você vai tratar ela, como você vai se expressar para ela, para você não machucar ela. Entendeu? Se é que ela não merece ser machucada. Entendeu? Então tudo isso. Massa, massa demais. E machia aí, e você foi fazendo dente, fazendo cabelo e, e qual foi qual foi a hora que vocês sentaram e disse sim Aí o, você disse que ele ficou batendo lá com Isso. o Wes, o Wes passou até o. Agora. Você, rapaz, o, Eu Quero também. E aí, como foi o. O Wes é mais. Direto. Chuta, chuta no balde, né? Direto. O Roger é mais calmo, muito. né? Esse... É, tão, é tão calma que foi fez você gravar CD. É. Tava tá começando a mudar é você muito frio. sem falar nada. Muito Fri, frio, frieza, muito frio, frieza. Ele é muito. Ele assim, vai dar certo. É, deixa eu, eu, deixa eu, a onda ir, dele é, vai dar certo. Deixou ir fazendo aqui. Deixou ir fazendo aqui, fica só obedecendo. Tá bom. E a questão do. A gente foi mexendo. Aí o Wesley. É, tem que coçar assim. Viu, pessoal? Quando você for fazer um implante, você se lembra que tem que coçar assim, batendo devagarzinho. Não tá dando não coçar assim. Bem. Então, como eu tava te falando, é, o Wesley sentou, mas o Rod disse: vamos sentar aqui. Eu disse. Rapaz, tu já papocou três músicas, que é virei o vencedor, isso aqui, e isso o Rod foi sozinho na PE, né? Virei o vencedor, virei essa aqui, não sei o quê. Pegou o teu repertório antigo, papocou também, porra, como é que a gente vai fazer? Aí o Rod disse, Wes, eu não propus, mas pra mim era 33,3, 33,3, 33,3. A gente pega um ônibus novo para ele, pega uma estrutura nova aqui, ele entra com a parte que ele tem, a gente faz isso, a gente faz aquilo. Foi um, um combinado de valores para bater isso aí e acabou que bateu e aqui acolá é um o menino tem uma dozinha de cabeça comigo por essa questão minha mais da minha questão de, de conduta de, de falar às vezes essa, essa o sincero que ele diz Gleitz, uma única coisa que está te matando é sua tua linguagem o teu sincero que é muita sinceridade aí se torna sincero eu tenho, eu tenho uma dúvida eu tenho uma dúvida é, para perguntar sobre isso aí é, o, o produto o produto gavião, é Glaze gavião O produto gavião gavião hoje é 3... é três é isso. três tu tá falando que tu és esse policia muito da forma de falar é, é necessário né sim Pra tu vir aqui tu precisa falar com eles tu precisou falar com algum deles avisar falar alguma coisa não não eu não eu não avisei mas em compensação eu vim numa consciência de tentar passar uma forma de uma entrevista, todas as verdades, sem o sincericídio. Porque todas as outras entrevistas que eu vi, você também viu, que você é um cara que olha muito isso, pelo que eu já anotei, você viu que eu já me compliquei com as minhas palavras de falar a verdade tão ao pé da letra, que você complica. Só que essa nossa entrevista foi uma coisa tão mais diferente, começou até de um ângulo diferente, e está terminando de um ângulo diferente de todas. Você pode olhar que todos os meus podcasts, nenhum tem nada a ver com o que a gente está conversando aqui. Passa perto, porém não tem nada a ver. Mas a, eu, eu, eu quero saber assim da, da questão comercial da tua imagem. Tipo, não é tão. Não é tão. É um negócio Não, Eles é... cuidam bem, de, bem disso. Eu digo assim, mas não é tão fechado, tipo não assim. Não é muito fechado. Porque tu, tu, vocês são, da, tu, tu tá com a Globo ainda? Cara, tá lá, tá lá nesse, nesse projeto lá da Potência livre, Music, hein? né? E a Potência Music tem os, tem os melhores que foram da, da Warner, tem os melhores que foram da, da Som Livre da Sony, eles juntaram seis partículas dessas dessas maiores gravadoras e montaram uma, ou seja, então tá um pedaço de cada gravadora grande do mundo dentro de uma só que é a Potência Music. Aí, é porque assim, às vezes tem um artista assim, não, eu, eu queria ir, cara, mas o escritório não libera e tipo assim. Tipo, com vocês não teve não, isso. há um tempo atrás, se da forma que eu estava me portando, eu não seria liberado. O do gordo do show foi um problema para me fazer, mesmo sendo meu amigo. E foi porque foi feito lá. Você não veio fazendo entrevistas. Isso. Não é liberado. Eu disse, não, eu tenho interesse de ir. Eles me deixam também à vontade nisso. Eu tenho interesse de ir, porque eu, eu acho interessante o papo do, do maluco lá, e, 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 é até, e é até legal tu, pra tu já ir. É. Já ir, tipo, treinando essa parada, né? Essa Isso. mudança, né? Essa mudança. Que, que, não, essa melhoria, melhoria sim, a não mudança, é mudança para melhor, é né? melhor, porque assim é o que eu vejo: a sinceridade ela não pode ser mudada nunca. Acho que a clareza, a integridade ela tem que andar com você 24 horas, porém ela tem que ser expressada de uma forma leve, como o próprio Wesley o Rod me prega: Pre passa isso pro povo de uma forma leve. Tu é leve, tu não precisa andar com essa marra toda só porque tu é sério leve tu vê eu andando com palhaçada aqui Gleides? o Rod falou pra mim isso, não o senhor é um cara sério pois pronto, pois passa essa, essa seriedade que eu passo aqui leve tu vê o Wesley com palhaçados? não, piorou pois ele não passa com, le com leveza passa, pois passa leve passa leve e é isso que a gente faz interessante, interessante demais bom demais é. A, a marcha aí aí é, a venda como vocês falou vocês falou lá que vocês, vocês entraram num, num acordo de, de, de não fazer tanta festa é fazer os eventos certos certo, é não quantidade certo. qualidade eles lá têm essa tese tu, tu não opinas nada sobre isso aí é não com não eles. Opino, não eu, às vezes as pessoas me ligam aqui atrás de show e eu digo rapaz fala com o Everton eu dou um toque o Everton Fui, tudo bom? O Efto que é o da massa que já foi o do Arreio de Ouro, que já foi o do Gabriel Diniz, hoje ele é o que é o empresário da gente. Ou o Diel, né, que é o nosso produtor. Sei, tem uma pessoa que está querendo comprar um show, mas disse que não está conseguindo falar contigo. Ei, dá uma moralzinha pra ela, porque eu vendia show pra ela nas antigas. para não ficar aquele clima de porra, só porque tu cresceu, tu não quer me atender mais, vai te lascar. E eu tenho escutado muito isso, por isso que eu tirei a foto do meu WhatsApp. Tu acredita? Eu vi. Eu tô passando por isso. Porra, cara, e o povo não entende que é uma questão do um escritório. Isso que não é contigo, mas é nossa, né? Não entende. E é importante. Cada um tem sua função. Você é o artista. Porque o me disse hoje dentro do estúdio, é Ladies, tu tem que entender a tua função, que é cantar. Ah. A minha é te produzir, ser teu sócio. A do Wes é te colocar no marketing. E o escritório vende. E o escritório é quem vai te produzir e te vender, ah. te promover. Será difícil? Que tu... Será que é difícil tu entender isso? E hoje a gente vem... nós tivemos uma conversa dessa. Eu digo não, mas é não. Tá bom. Amém. E é fato. É importante, é, realidade. é importante isso. Mas o que eu puder fazer com uma pessoa liga aqui para mim, minha nossa, vale, me Deus. Muita gente aqui. Então, assim, o que, o que acontece é, em relação a é, essas situações é o que tem no escritório as pessoas não entendem. Eu tive que tirar a minha foto do meu WhatsApp para alguns. Tenha, não, acho que ele já deve ter mudado o número e eu falo só com quem eu, eu quero falar para não ter problema, porque tem gente que não entende, cara, eu arrumei problema com pessoas, não, eu quero ir pra tal evento, eu digo, poxa, eu não tenho mais como botar ninguém pra dentro, porra, mas naquele tempo tu botava, né, aí dá vontade do cara dizer, porra, mas naquele tempo tu também não ligava, né, aí tu vem ligar hoje, né, sincericídio, né, dá vontade de usar, né. Aí, aí o cara... conta até três. Aí o cara respira. tem que contar até 10. Até 10, é? É, três não dá, não. Até dez. Às vezes até 15. Pro cara não dizer, vai. É foda. Entendeu? O povo não entende, pô. Não Mas... tem um senso das coisas. Nós passamos dois anos parado que ninguém ligava nem pra saber se ele tava vivo. Aí o povo, depois que tá voltando as coisas, ei, eu tô indo aí, hein? Eu tô chegando, hein? Não sei o quê engraçado um... tô chegando né? tô chegando né engraçado né tá bom vou já botar um tapete vermelho para o entrar viu? pera aí dois anos não pego eu tô nem se o cara tava vivo mas tem os amigos aqueles amigos mesmo que diz eu tô chegando e esses eu tô lá se possível na porta para trazer vale meu Deus fui eu tinha tirado esse b****** Pois é. Às vezes eu tô lá na porta para trazer ah. é o é, o, é, o, é, o, é o, a tradição da galera de, de, de querer entrar nos canto sem pagar Cara, cortesia o menino disse para carregar com meu o, o o menino <laughs> disse que se a culpa das das de show Tem acabado foi esse negócio de, de cortesia dai eu bata para dentro Obrigado, quero agradecer aqui a um audiência. Um abraço pro firmo, rapaz, o nosso diretor lá da, da empresa lá, o firmo. Firmo, tá assistindo? WS tá assistindo. Oi, massa. Fimo, um abraço, abraço firmo, tamo junto. Show, cara. É, e meu mil, 1350 peço, 1.300 pessoas aqui, macho, assistindo ao vivo. E o meu telefone travou. travou. Agora, agora é o seguinte: o Carlos CP22 me, me lembrou aqui, galera. Tem 1.300 pessoas assistindo e tem 800 likes. Quer dizer a conta não fecha tá faltando gente aí dá o like se você tá assistindo agora dessa, parada, dessa paradinha aí ó se tiver no celular deitado vira o celular para dar o like se tiver na TV abra o celular dá o like e volta para a TV deixa o like que é muito importante para gente a gente pede né porque a gente gosta de pedir não que o negócio ruim é pedir mas mas é porque é importante para gente por favor Deixem o like de vocês Cara, o, o, o Rod, ele olhou para tu e começou esse projeto contigo e ele não mexeu na tua, no teu estilo não de, de música é porque independente é a visão do produtor ah. né ele conseguiu me lapidar dentro da situação do que eu já vivia Impressionante do, que, é, isso, do, né? do, que, do que você do que você conseguiu construir a sua história nessa nesse estilo de, de música de vaquejada isso e mesmo mesmo vamos dizer que mesmo o, o piseiro tando aí mas ele teve a visão de vo, você não pode tipo não sei se ele disse assim não se pode mexer mas ele não mexeu ele não mexeu e, e tu acha tu, tu acha que tu tu é aberto a isso se se fosse não, se for para cantar o que é o que vem é para cantar a gente tem que cantar é, né? é. eu acho que acho que o, o é forró tem o pessoal que mete a chibata no piseiro, tá fala mal do fulano. Não, tudo é forró, meu povo. A linguagem é uma só. Se é bom se é ruim, não é eu que tenho que dizer isso, não. É o, povo. é o povo. Eu sou um produto, eu tô numa prateleira. Quer comprar? Tem preço. Tô aqui. Tá certo. Tô aqui. Eu acho que a visão é essa. Não é você se limitar a fatos e nem a condições. Vamos. Negada, eu vou já vou já interagir com vocês, ler umas perguntas aqui. No Instagram tem a caixinha lá. E se você quiser aparecer aqui no chat também, pode mandar um chatzinho com a pergunta que a gente vai fazer. Eu vou já começar no Instagram porque tem, um, tem, tem umas carradinhas lá de perguntas, certo? <laughs> Tem ou já tinha antes de não, tu começar? Já tinha bocado, né? Não, antes, desde antes de começar, é que eu posto de manhã, né? Eu postei de manhã pra negar, mas desde de manhã que a negada tá mandando. É, eu vi. Instagram ali. do Arlindo Orlando, tem lá no Stories uma caixinha pra você mandar a sua pergunta, pra pedir seu alô também. Porque a galera do forró dá maior roubo um alô, né? É. Deixa eu, deixa eu ir lá logo. Deixa eu ir lá Vamos logo. Vamos lá logo. Vamos começar. Que, que, que de lá. Às vezes puxa um assunto que a gente... Aí rende que só miséria. Acaba dizendo assim, por que, que não lê as perguntas do, do, do YouTube? É porque fica passando muito rápido, mas se manda chat a gente, a gente enxerga bem direitinho. É, sobre o Dieguinho bater... Mas tem umas, tem umas 10 falando do vídeo do Dieguinho. Ele já viu o vídeo do Dieguinho e ele disse que Não é, meu real, amigo, meu amigo ga, é galegu, galego Vigo, ele disse, não tem não tem original. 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 Eu o vou botar... papai se expressava daquela forma. Eu vou botar aqui para quem não viu ainda, eu vou botar aqui para vocês, deixa eu ver aqui. Cadê Gavião. Para vocês verem aqui o... como é que o pai, o, o pai do Gleice Gavião fala que o Dieguinho Veio aqui no programa e imitou ele? Cadê? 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 é isso aqui? É. Aí na bateria do limão, cara. Desse jeito. Tem que ter muito cuidado que só de prato tem 5 mil reais de prato, cara. <laughs> verdade. Não é desse jeito. Tu se lembra desse lembra desse? Lembra desse episódio? A gente vinha já mais ou menos uns meses viajando e já tocando. Né? A gente tava no auge. O Diego tocou comigo na época do auge. Né? Foi, o bate... foi o segundo baterista da banda. Cara, é, cara. Tal. Porque, na verdade, quem quis trazer o Diego pra banda foi o papai mesmo, na época. A gente saindo lá, tocando muito no norte, aí fomos tocar um evento que era o limão. Era muito prato e na, época, na nossa época. O certo era três pratos, só quatro. Era o Simbal corte, condução splash. Três, né? Quatro simbaux. Por nosso forró é. Mas o é. limão comeram uns 20 pratos, 10, sei lá, A loucura doida daquela, não sei o que era. É o Papa Lego... Era, porque o Papa Lego realmente é, tocava em é todos, doido, é doido, né? É doido, é doido. Não que o Diego não toque, né? Não, aí é o Diego tocava uma pegada segura. O Diego tocando é seguro. É seguro tocando. É muito, muito, ele é muito um bom. bom, é um bom ele é muito bom. E nessa pegada segura dele, Arlindo, é, eu acho que era isso. Tinha um produtor lá na banda, lá, o cara começou a falar besteira, querendo derrubar o Diego, porque queria botar outro baterista. E começou a falar besteira e meu pai pegava muita corda. Era uma das coisas que eu também peguei, raiva do meu pai foi isso. Pegava muita corda. De gente que só Jesus na causa. Não valia a pena? Às vezes não. um cara realmente ajudava muito, mas tinha hora que atrapalhava. Que não precisava daquele comentário tão sem problema. E eu entendia também a situação do, do produtor também, porque se quebrasse o um prato daquele, tinha um prejuízo para a empresa, e ao mesmo tempo não entendia. <laughs> né? Enfim, ó... resumindo, o Diego, quando foi tocar, o Diego, sem tocar, né? Aquela coisa assim. Eu disse, rapaz, meu Deus, um show desse tamanho, 5 horas da manhã, quase 3 mil pessoas dentro do clube. Eu não acredito que o Diego vai fazer isso comigo, não. Eu disse, tu tá bem, desgraça. Ele, não, aí, ó. Mandou eu parar de tocar. Eu disse, homem, pelo amor de Deus. Concorda, E ele e o Diego aqui, ó. Muxinha, pai tocando. O Diego toca muito. Porque ele não podia tocar forte da bateria do alemão Aí eu disse, ô Diego. Aí eu tiro o microfone aqui, ô seu buceta, tu não vai tocar hoje, não, é? Aí, teu pai aí, ó, como fala no um besteira aí. Toca essa porra aí que se quebrar, quem paga esse caralho é eu. Meu amigo, pra que eu disse isso? Estamos lá. O amigo dele deu uma virada aqui que ele já voltou, a banda mudou. <laughs> é doido, mano. Que ele deu. Um... Sério, o Diego era espetacular tocando. Arlindo, espetacular. Era um cara que ele, ele, quando ele ia tocar, parece que ele tacava o sentimento dele todo dentro, dentro da bateria. O Diego, quando ele virou aqui, ó. Tá tudo, tudo. Porque ele voltou aqui no cimbal com a caixa. Meu irmão, a banda já mudou. Até a galera lá embaixo, a pisada mudou. Mano, a material é, é o coração do negócio. Mano. Mudou tudo. Eu disse, o que foi que houve? Vai decidir dia disse, Gleitz? Você leva mal, já veio um dia o pessoal enchendo meu saco. Eu vou sair da banda. para mim foi um tiro. Meu irmão, a facada. Porque era um cara que era meu amigo, jogava videogame comigo dentro do meu quarto. O meu baterista que eu gostava, entendeu? Cara, era o cara que você tava do lado comigo, viajava comigo, comia, conversava. E o Diego era muito bom, ele foi saindo daqui já foi voltando pro ferro na boneca do ferro, já foi pra Simone Simária. E, e o Diego sempre tocava em banda grande. Uhum. Porque era um cara de padrão, tocando mesmo, tocava mesmo. Era um Rod desse da vida tocando, um Riquelme desse tocando. Um cara muito pica tocando. Uhum. Né? O próprio Rafinha é fã, é fã demais, dele, é o referência do Noto. Rafinha, foi ele. Foi o ele. Rafinha também é um monstro tocando. Uhum. Mas o Diego. Uhum. Diego é, é, A essência do Rafinha tocar ali é o Diego todinha. Ei, e aquela, aquele, aquele, aquele caso negócio de, de botar a bosta dentro da, da, da mala do cara, Rapaz, mano. Rapaz, bicho, tu vai mas falar disso aí mesmo. Macho, o dono da banda, Poxa. mano. O dono da banda, que porra é essa, mano? Cara, é porque assim. Ei, o moço correu o dono da banda fazendo uma putaria dessa, ele sai agora, tá liberado lá tudo aqui. Isso aí a gente quase matou o meu pai. Né? O meu pai passava uns dias viajando e fazendo raiva. E o Diego, eu e o Diego, a gente era muito moleque, com brincadeira. Não só eu, ele, o Mário Gésio, que era o baixista. Alô. O Gleis, tu sabe quem é o Mario Jazz, né? Pois é. Exemplo, o pobre do Gleison Souza, na época, tocava com a gente, né? O né? E ele bebia, ficava fazendo raiva na hora do show a gente. Aqui é cular, Mas tocava muito. Qual era o tipo de raiva que ele fazia? Meu irmão, ele bebia, aí ele ficava. Meu irmão, o garotão toca assim, ó, tchã, toca tocando assim e tal. Aquelas babulagens bestas. Né? <laughs> aí o Diego. Que o Diego é vagabundo, velho é, bicho, é moleque, irmã. é vagabundo. É moleque, viu, Aí o Diego, sei mesmo não, meu amigo. Sei mesmo, aquelas ondas dele, né? Eu vou passar pasta em você hoje à noite. E o cara aqui, eu não sei como é que o meu cara não ouvia ele falando, pô. Eu disse, Diego, bicho, para com isso. Ele metia o Pacha Graça. Mas, quando era de madrugada. Ele ia lá, pegava pasta e empurrava no pobre do Gleison Souza. Meu amigo, um dia eu tava deitado. Aí o Diego pegou, essa história da, da merda aí foi, foi interessante. Eu deitado, eu tinha tomado umas. Eu era bem gordão, era um balseirão gordão, sabe? <laughs> Aí eu, eu namorava com uma meninazinha na banda, eu deitado aqui, na cadeira aqui, uma virada pra outra, né? Era? que era muito isso, não tinha camarim nos ônibus, né? Rapaz, eu deitado aqui e as minhas pernas cabeludas, que eu, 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 eu depilo, né? eu não, não ando com cabelo, cabelo é só na cabeça e na cara. Aí a deu aqui, quando menos espera aqui, eu, minha panturrilha raspada. Aí diga, ah, vagabundo. Eu sei quem foi, viu? Aí o Diego já começou logo a graça de novo. Né, o Diego? Já fui eu não, viu? Eu, eu vou aí. lhe pegar. Se entregou, fui eu, não. Eu vou lhe pegar. Eu vou lhe pegar. Rapaz, esse não vou lhe pegar. Tinha um menino na banca que era o bico. O bico, o bico, que toma de, de conta do, do, do Léo Rossi, né? Aí o bico que andava com a. Gente, o bico era todo cheio de palazinha, aquela brincadeira. É o, bico assim. o bico bala? O bico bala. O bico bala. Bico, bala. Rapaz. <laughs> Eu não queria falar isso, não. Aí, mano, a gente brincando aqui, eu fui me rogar a bola. Eu diguei, a panelada mais podre que a senhora tiver aí. Meu filho, você vai ficar com infecção no estômago. É dessa que eu quero. Pode chamar. Meu amigo, bicha podre, a mosca voando por cima, meu. Pra dentro. Conversa, Pela mano. Pela fé, que eu não quero sair daqui com vida. Pra dentro e tomando ipioca e amarela. Desse jeito. Pra ricar podre mesmo. Pra dar e... dor de barriga. Sim, pra ficar pode Pera aí, que eu vou chegar. Se lascar da infecção. Meu amigo, é aqui tomando aqui, eu digo, eu vou acabar com as roupas do Diego hoje. Pra ele me respeitar. E nós jogando bola, ele achando graça, eu só. Ai, frescando aí. E eu jogando bola, nós frescando. Menina, eu sei que o, o Diego escondeu a bolsa dele. Eu pensei que a bolsa do bico era a do Diego. <laughs> Meu irmão, aí eu cheguei lá no quarto, cadê a do Diego? É a do Diego, avião. Isso é não. Macho, eu abri a bolsa assim, eu caguei, foi rodando assim na bolsa assim, ó. Tava, tava valendo medo de barriga mesmo. Meu amigo, pesado. Eu me sentei assim na bolsa assim, rodando assim, chega, melou tudo aqui. Eu digo, pronto. Raspar minhas pernas de novo, vagabundo. Macho, não deu 40 minutos. O povo do bico saiu lá dentro do quarto <risos> <risos> Meu Deus, é muita molecada nesse homens. Eu bem que eu vou trabalhar agora, vai aí, ó, oh, vai aí, ó. Oh. E o Diego achando graça, eu... Ele faz tudo, Diego, o que eu ganho, o Diego graça. <laughs> mas eu querendo ficar sério, meu pai... É, fila da puta, como é que pode? É muita bagunça dessa merda, eu não vou me matar, eu não aguento mais não, meu amigo. Pensa numa confusão dentro desse hotel. Esse bico chorava, mas. Esse Diego chorava de achar graça, mano. Mas, é doido. Eu olhar assim pro Diego, disse, Diego, não acredito, não. Isso não foi a minha, não, pai, véio. foi a dele mesmo. O Diego, não presta mais, não, velho. Não presta mais, não. Presta, não! Prestava, não. Mas. <laughs> e lá fui eu no outro dia, mano. Lá fui eu no outro dia, mano. Comprar as roupas tudo de do pobre rei do bico de novo, mano. Os biquinhos, jogou pra. Ei, o garotão vai sair fora, viu? O garotão vai sair fora, viu? Molecagem pesada, não vou aceitar isso, não. Meu irmão e eu comprando roupa da Lacoste. E eu ajeitando esse bico. ele não sabe que eu gostava muito dele. Rapaz, esse dia que achava graça. Eu digo: Pode achar graça, vagabundo, vou te pegar. Pai, foi muita coisa, cara. Assim oh, o que a gente viveu com banda. Foi muita coisa. Foi muita coisa, muita coisa. Teve um dia, o rocha, um, um a rocha das da banda. Que eu não era o Moraes, né? O meu pai andava com as roupas frouxa-vé. Sabe? Aquelas roupas de véi mesmo, frouxa. Não sabe aquelas calças tipo de seitinho, não era naquele tempo, né? setinha né já é pronto pronto ah. aí meu pai tava aqui no aqui no, no banheiro o banheiro era no meio tu lembra que hoje que o banheiro era no meio pronto no meio aqui né perto da porta aí meu pai passou já falando é cara eu não quero saber de molecagem aqui nessa banda viu vai voar a gente aqui dessa porra, viu não aguento mais Estão pegando corda do Greço não aguento mais <laughs> Ô, oh, Gresson, cara, pelo amor de Deus, me respeita, cara. Sou teu pai, cara. Sei o que e eu, eu achando graça. É era demais, boca. porra. Se eu for contar aqui, é a noite toda. Era demais. Aí, o meu pai tava com o tipo a mesma roupa que o motorista tava. E o motorista era moleque também. Aí, nós pegamos o motorista, tinha feito uma presepada com o pobre do bico. Né? Isso aí, viajando já, na mesma situação. Aí, o Diego não tinha o que fazer, cara. Fui lá no bico de Sei, o Moraes está lá no banheiro, com as calças soltas. Tu dá uma dedada nele e corre. Tu dá uma dedada nele e corre, que ele vai endoidar. E tá fumando, que ele vai endoidar pra Ai... tentar segurar as calças e vai se queimar. Não era o morai meu irmão. Era o papai. Meu irmão. Ele, ele foi só pelo, pela calça, achando... Meu, né? Não, a, a roupa igual, velho. Só... O Diego, o Diego era tão vagabundo que ele pegava as coisas assim no vento. E montava um cenário Ma macho. Maquiavélico Aí eu, Maquiavélico total Aí eu, quando desceu, o Diego Ravé achando graça O que é que tu tá aprontando? -se? Tu vai ver a putaria, tu vai ver a putaria é assim, ó, pra frente <risos> <Minha> <risos> Aí lá veio o bico já O pobre, pobre rei do bico desceu Macho, quando o bico desceu, que deu uma dedada, Não era o meu pai Ele, É, filha da puta Tu tá, tu tá ficando doido <laughs> Vai, ah. o pobre desse bico, meu Deus, ó. Cagaram minha roupa, agora eu vou ficar no meio da rua, meu Deus do céu. Diego, você é muito moleque, como seja homem, pelo amor de Deus, rapaz. Uma confusão nesse ônibus. O meu pai acabou. Macho o dono banda do cara. O meu pai acabou. E o meu pai. O mesmo jeito que o Diego disse que o Moraes ia ficar, foi que o meu pai ficou tentando acertar as calças de uma deitada daquela. vai. Né? <laughs> <laughs> <Papai, esse papai, risos> Acho tava... que humilhação. Foi tão Ô, engraçado. Situação, foi, foi tão engraçado que até o meu pai não aguentou e começou a achar a graça do negócio. Porque não tinha condição mais, pô. Já tava virando uma bagunça mesmo. Já era uma bagunça generalizada era. mesmo. Era. Não tinha mais jeito. Entendeu? A gente estressado da estrada, sabe? Vamos pelo menos fazer uma putaria, uma, uma, uma zorra aqui dentro. Né? E foi isso que a gente acabou fazendo. Mas, Mas cara, cara, assim de banda. Além de eu tenho um, ter muita coisa a falar bem, sabe, cara? Mais bem do que mal. Sabe? É. é bom demais, mano. é bom demais. Foi muito bom, assim, essa galera que a gente trabalhou. O Diego, na época, o Gleitz. Eu trabalhei com muita gente boa que trabalhou no mercado. O Valci também trabalhou muito com a gente. O Ernaldo agora que tá no aviões. O Ernaldo é um sanfoneiro... É um monstro, monstro. Não, não, o no, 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 é foda. Muito bom. Uma galera muito boa trabalhou com a gente, entendeu? O... Aquele cara ali é sem sem. O Diego, um o baterista, né? o irmão também, o Rod. Tocou aqui muito tempo. Então, assim, porra... Eu posso dizer assim que no mercado a gente criou muito vínculo de amizade, muitas pessoas boas, muitas pessoas que, que até hoje a gente passa, se fala, se cumprimenta, conversa, brinca. O Diego é um, né? O Diego é um cara que a gente respeita demais como moço, como pessoa, não só ele, como várias outras pessoas. É porque ele era um, mais moleque, ele e o é bico moleque. assim a gente brincava muito. A gente brincava muito, pô. A gente brincava muito. A verdade é essa. Vai fazer as perguntas daí? atrás. Essa aqui foi só a primeira, mas pra tu ver, ó. Como rende, um né? Oh. Cadê aqui, mas. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Esse quem perguntou foi o. O galego, né? Sobre o Dieguinho. A gente falou já bastante do Dieguinho aqui. Yuri Castro. É, o Yuri Castro também falou do negócio da, da, da merda na, na mala. Edley, por que o Gaviões saiu da Três Entretenimentos? Manda um alô pra galera do Maranhão. A gente ah, falou Não só... deu mais, não deu mais. Pronto. Não deu mais, assim, não deu. Eles pagaram o acordo do Aviões e Gaviões, como eu te falei, e teve uma época que não deu mais, assim. É aquela história. Não. Somos amigos, foi bom pra gente voltar a reatar, ter aquele relacionamento bom que a gente tinha antigamente, e até hoje temos. E cada um vive sua vida. Foi. Moreno Lucas Pereira. É... Passar em Malvado quando vem pra Mossoró. Ih, rapaz. Tá breve, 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 breve. Tá se abrindo tudo aí, né? Acho que creio que em janeiro eu tô por lá. Deus quiser. Tô tocando sempre ao derredor. Tô na vaquejada de Souza essa semana. Semana que vem na vaquejada de Campina Grande. Tamo aí, pertinho. Jota Gravações. Qual o maior perrengue que você já passou nesses anos no meio da música? Aqui é Jota Gravações é, Cara, eu acho que só aquele sistema do que a gente conversou no começo, né, de a transparência, né? Algumas inimizades que foram criadas por, por falta de maturidade minha, deu de botar o pé no freio e dizer, não vai fazer isso, né? Acho que só isso. É. JCL SLC JCSLC. como o Gavião se sentia com a rivalidade com aviões? Hum. Boa pergunta. É, a gente nem falou, é, é, isso aqui é. É, é porque é, eu já é, falei tanto nisso? É, é tradicional, nem... mas é tradicional é, Mem, vem Nem que pergunta. a gente não. Não, cara, não era bom não. Não é legal não. Aquele negócio de microfone, vai, microfone. É, vem. não é legal não. Não é legal pra ninguém. Hoje, graças a Deus, nem existe isso mais no mercado. Mas não era bom não. É, foi uma época que. Foi uma época assim foi. Muito, foi muito ruim para todos. Nem para eles foram bons, nem para mim foi bom. para ninguém foi bom, não, Arlene. Nem pro forró, mas. Nem, nem pro, pro Mo, forró Mo, foi, bom. É. foi bom. Pra ninguém foi bom. Pra ninguém. Tinha gente que se divertia com essas chacotas. Mas não era legal, não. Macho, o público, o público, ele dá corda para essas coisas. É verdade. Ele dá corda para essas coisas. É Aí o artista pega a corda e não vai adianta, na onda. Não adianta. Se prejudica, prejudica o outro Essa o movimento. foi a falta de maturidade da gente da época. Esse foi, de todo mundo. Dos empresários que, que dava corda para os radialistas é. meter lenha. Aí é, o artista era todo mundo. Se a gente, for, citar aqui, se a gente ah. for começar a falar aqui, é. vai começar a surgir nomes. É. Não é legal. É. O, movimento, o movimento como todo do forró participou disso aí. Verdade. Verdade. Verdadeira. É, Rafael Soares de Souza. Você acha que o forró precisa deixar as individualidades e se unir mais. Rapaz, tem e tá sendo individualidade? Tu forró ainda? Cara, é o, o que se fala muito é que é um pouco que maquiado, tipo a galera se junta para fazer uma live, a galera se faz um fit no no, no... Num, num DVD, num, num, num clipe, uma coisa, mas na realidade nos bastidores é todo mundo, cada qual por si, Deus por todo e passando é. por cima de todo mundo, né? É. Então acho, que, a, acho que, ele, que ele quer dizer isso, a questão do, do, da união mesmo do mercado em si trabalhar junto, isso é mais machu... eu, eu não vou mentir não, acho isso um pouco de utopia, é uma coisa que, que todo mundo acha que tem que ser, mas é tudo a empresa, todo mundo quer puxar o pro seu, pro seu independentemente do, do... Eu tô respondendo pelo Gavião, né? Mas eu tô dando aqui. Mas, uma... é, mas nós pensamos iguais porque é. nós somos da mesma época. É. Isso aí é fato. O pessoal hoje vive a mentórica, né? A mentoria, a mentórica de fazer, fazer o bonzinho, tá todo mundo. Isso. Tá entendendo? É. Já no nosso tempo não tinha isso. Era na cara. Entendeu? Então é fazer o que, né? Se é. o povo quer assim. Fabiano. Mas também tá, tá bem menos individualista, viu? viu? Tá, tá, tá melhor. melhorando, tá melhorando. Tá mais leve. O ambiente tá mais leve. Tá mais leve. Isso. Tá mais leve. Tá mais leve. Pronto. Já teve em piores dias. É, Fabiano Leal. Arlindo, fala, fala pro Gavião que dancei muito forró ao som de Gaviões aqui em São Paulo. Fabiano Leal, um abraço. Terra boa. Muita coisa o Boca D'água mandou até uma foto para mim no WhatsApp, Boca D'água lá de, de São Paulo, Gleitson Gavião quando terá show em São Paulo. Você me, você me segue você me segue no Instagram, que é honra, obrigado. Acho que Janeiro. Boca D'água em Janeiro. Janeiro. É, esse, esse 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 mercado que o Gavião tem em São Paulo ainda é ainda é um pouco é. Daquela época, escolhendo é é colhendo, isso, colhendo isso, isso, isso. o nome daquela época lá Não, eu tô em qualquer canto Ainda ah, é isso E hoje deu uma melhorada Porque teve essa repaginada que foi feita dos meninos aí Aí deu uma ressurgida Mas não tem como você chegar num show E você não tocar 40 minutos ou 50 minutos de sucesso simples. Não pode, é? não pode deixar eu de não faltar Não tem como deixar de tocar Sou vaqueiro do oh, tô doidão entendeu Não tem como deixar de tocar Mulher tem que ser bonita não tenho como. Mas o melhor... Não tenho como deixar de tocar. Andei falando muito. Se era pra ser assim... Ô, oh Samara, não tenho como. Eu tenho que cantar isso aí. Se eu não cantar, o pessoal... Porra! É o Gavião mesmo, é? é. Macho, mas o Massa, que tu tem essa característica do, vamos dizer, do forró das antigas, né? Que tem a aquel... Rapaz, o melhor assessor. O Massinho São Luís, rapaz. Tem que admitir que eu tenho o melhor assessor. O Massinho São Luís aí. Rapaz, tá todo mundo ligado lá da AWS da, da aqui não não é, cara, que aqui. massa, que massa, que honra, cara Valeu aí pela audiência tá, Todo junto. mundo ligado aí, pelo que eu tô vendo Bom demais Tu tá. é bom mesmo, assim, tem que, tem que, tem que respeitar mesmo Alô, é Marcinho, é alô, Marcinho, tamo junto, obrigado <laughs> é, Tu tem a característica do cara do Forró das Antigas Que tem uma, uma bagagem de repertório Que tem que cantar Não tem como Mas você também... Tem as novas, cara. Tem as novas. E se eu chegar... Você não vive só do passado. Não, eu não vivo. você Você, oh, oh, querendo até... ou não, todo ano você... Foi essa retórica que quando eu cheguei agora no escritório é. do Wesley lá, com o Rod lá, ele disse aí, vamos deixar de viver só de passado, bora começar a ter o um presente. Ter, tem um que ter, tem que um ter. O passado. Você canta o passado e você canta o presente. E a gente tem. É. É, é, nasci e me criei na casa de tap... tem. Entendeu? A gente é, aquele, vamo... aquele, aquele DVD que vocês fizeram aquela live eu venho lá. venho da show. roça, no meio do mato, ah. virei o vencedor. Eu quero acordar todo dia agarrado, minha pequena. Não tem como. Entendeu? Eu aprendi a ganhar perdendo, subindo e descendo, é. e nunca desisti. Tem muita coisa. Coisa tá doida. Agora, vem, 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 vamos dançar colado, uhum. vem. Então tem muita coisa. É porque eu tô afônico, né? Ruim de garganta, mas tem um novo e realmente tem um velho. Ficou repaginado. Bom demais. Elvis Noronha. A briga do pai dele com o Isaías Cedes quando eram sócios. A gente já falou aqui. Falamos. Falamos bastante aqui. Até. Bem, bem acentuado até. Igor Félix. Falar sobre o pai dele, o jeito que ele fala e sobre as sobrancelhas do Dieguinho raspada. <laughs> Contou aqui também. Valeu. Eu contei já. Igor Félix. É, me mesmo que a gente... Eu, eu leio as perguntas no final e... É, é claro naturalmente a gente já vai ter falado de muita coisa que vocês já perguntaram mas pelo menos eu falo aqui o nome de vocês vocês ganham um alô aqui e eu agradeço pela participação o Carlos Lima o Vaneirão voltará a ser sucesso novamente um alô para mim Carlos Lima tu acha que tu acha que o piseiro ele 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 ofuscou um pouco as, os outros ritmos como o, o o forró romântico e o vaneirão Ou tu acha que, que... As acho, acho tuas músicas é tudo vaneirão, né? E deu Cara, certo, e deu eu, certo eu tô, tem, tem isso uma, uma Uma observação de que 80% Do mercado fala que o forró vai voltar de verdade E eu também não duvido, não Eu creio que essa onda assim do piseiro Tudo é forró, pô. Claro, mas eu creio que essa onda do piseiro É uma onda que realmente vai passar E o forró vai bater de novas paradas Vai ser abrangido. Eu desejo isso, ó, Nada contra os piseiros. Não, mas nada eu também não. Ninguém, é aí, pessoal, ninguém, nem eu, nem o Arlindo, estamos aqui declarando bandeira para nada, não, porque tudo é forró. Não. Nós só estamos falando o que a gente escuta de pessoas no mercado. E eu, particularmente, Arlindo tô estou dizendo que eu torço que volte. É. Não, nós torcemos. <laughs> eu torço que volte. E outra coisa. Tudo é forró. O que é que o Gavião escuta, mas O que é que ah, tem no teu carro ali, no, na tua playlist? Cara, eu gosto de escutar um Roberto Carlosinho. Eita, o especial de, de manhã, domingo. É. Eu fico. Eu, vi, eu viro um raio de 80 anos. Cara, Também eu mais. gosto. Assim, não é um velho, cara. É porque a gente <laughs> gosta de ouvir coisa boa, boa mesmo. A gente, é bom demais. Eu gosto de ouvir os feveres. Entendeu, pô? Eu gosto de ouvir os folhas. É, música. Eu gosto de ouvir música. Música. Algo. Música. Eu gosto aqui, acolá, eu gosto de ouvir aquelas violadas do Dipsy Kings. Eu acho massa. Você quer, não sei o que é, não. Cara, são uns caras. É, é, Larritana. É, Bambolê. É, eu gosto de ouvir essas violadas. Não é o é a violada. O estilo harmônico que eles tocam. O estilo de percussivo que eles fazem. Entendeu? É meio louco. Entendeu? para quem é músico, tá entendendo o que eu tô querendo dizer. Porque a gente que tem a cabeça de produtor, a gente gosta de, de ouvir coisa. Massa, massa. Sabe? Mais solta, tocando. Aí, aí é um estilo de música que o que, que, que teu, teu gosto e tudo. Mas tu escuta o que tá acontecendo? Tu tá antenado direto ou tu, Macho, tu não se preocupa muito com isso? Eu escuto. Tu escuta a música? Pra... Na verdade, oh. tu sabe quem é que tá montando meu repertório assim? Quem passou um tempo montando foi o Rod. Aí o Rod começou a voltar ao mercado, ele tá cuidando das cores da Massa e das minhas ao mesmo tempo. Quem hoje tá montando uma questão mais de repertório meu é o Sapão, que teve contigo. Aqui. Sapão. Um abraço, Sapão. Alô, Sapão. Tamo junto. E o junto. Márcio, que é o que acabou de falar com nós aqui, o sim Beleza. Ele é direto escutando aí. Isso aqui vai pegar. Isso Pronto. aqui vai pegar. Escuta isso aqui, ó. Isso aqui vai pegar. Agora na hora de montar o um inédito, não tem como a cabeça do, do Rod, não. Ele é. Massa. Isso aí a gente tem que respeitar dele, sabe? É, Gilmax Cabral, como surgiu o nome da banda? A gente falou aqui, quem sugeriu. Janser Brito. É, Jos... jo... Eu ia ler a pergunta. <laughs> Eita menino Gavião, o que você acha do Elinaldo Como seu sanfoneiro Não, eu não acho é. Eu tenho certeza que ele é um monstro Os, Rapaz, é, não tem condições eu não Aquele não cara acho. que tá tocando não mas... a, linha de, a linha dele tocar junto com a do Valci É diferente de todas Não só ele Como ele e o Valci, eu acho assim Dois músicos espetaculares A nível de acordeão, São espetaculares É é, tu é doido, então não tem nem palavra pra falar daquele cara ali, não. Não tem como. Augusto divulgações. Qual a música que mais te marcou, que tu prefere que tu até hoje? Não, pra lá de Bagdá irmão. Ô, é. oh, oh, tô doidão, tô que tô no meio, só não tem como. Essa música é, un... é uma das que eu toco, e o povo ainda vai à loucura. Impressionantemente. Ou oh, oh, sou vaqueiro nordestino, puxa a boi é meu destino. Essa aí pra mim é... Sou o rei das oh. vaquejadas puxo boi desde de menino. O que é de garrote gordo, derrubei pelo caminho. Valeu, boa! Ei, macho, agora você me fez lembrar a, a banda completa a metaleira lá era. em cima e tudo, macho. Macho, o Gavião, no dia que ele. Como é que tá, tu tá tocando tu tá tocando? É com VS como? hoje, né? A gente ah. grava o metal dentro do estúdio e leva o VS. Hoje. A... a gente tá vivendo hoje uma era, Arlindo, que em 1980 os Estados Unidos viviam. E agora que nós estamos vivendo em 2021. Que é a era do VS, que você pega aqueles sons perfeitos. Você equaliza, sai no PA, e aquele PA sai perfeita tocada, a tocada em relação a isso. O que é valendo é guitarra, baixo, bateria, sanfona, voz, e o resto você faz no VS, porque é uma coisa de custo. A gente sofreu muito com a pandemia, pô. Foi uma pancada muito grande pra gente. Entendeu? Então você diminui custos. Mas aí. Mas, assim, mas nada como. O, mas mas o gosto do Gavião. O gosto do Gavião. Tu acha que as coisas. Começar a voltar normal dizer assim pronto estamos estamos tu tu vai dizer assim galera bora botar metal aqui eu posso dar uma opinião pessoal bora bora botar um metal tu, aqui tu de novo bora prefere ver aqui de novo é porque é legal pô e dançarina mas as bandas de... cara assim eu não po, eu não posso falar da, das os minhas... aviões sempre tem teve... é eu não posso falar assim da, das nossas companheiras... porque assim tanto eu como o Beto como até o povo do aviões nós fomos assim as bandas que levantaram mais a bandeira da, da questão de balé aqui dentro do hum. Brasil né? Foi era uma máxima. época mágica, com elas dançando, abrilhantavam verdadeiramente um palco. Eu não posso falar isso das meninas, de todas que passaram aqui. Entendeu? Foram pessoas maravilhosas, sem problema. Teve problemas em outras bandas aí que a gente só Comentaram, mas Raquel, não vi problema com nenhuma. Entendeu? Eu não sei se o mercado ainda cabe, comporta essa situação. Mas que na nossa época era legal? Era. Eu não tenho nada a falar contra, não. Mas para questão de mercado, vamos esquecer o mercado. Vamos falar do, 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 do Gavião ali, artista ali. Não, eu acharia assim, legal. Tu, tu teria de novo se o eu mercado acharia legal, de boa. De boa mesmo, acho legal, acho massa. Bandazona cheona, palco cheio, os caras Cheia, cheio. Cheia, cheia. Massa. Isso é fato, né? A gente é. veio dessa era, né? Porque é bom demais, né? A gente se moderniza em muita coisa, mas tem algumas que ainda ficam trala... tu, tu, entralatadas. Tudo é cíclico, né, cara? Sei lá, vai que as coisas... Sei não. A chave ninguém, sabe, aí... ninguém sabe, ninguém sabe mais nem que dia é hoje. É. É... Germano Silva tricolor de aço aqui. Arran Eita, meu leão. É, tá leão, né? Sou Fortaleza Leão. Fortaleza. Doente. Vai pra estádio, tu vai pra estádio. Não vou mais não, porque me aborreci umas vezes lá e eu disse que não mais não, aí foi só deixar de ir, o leão começou a ganhar, pronto, é melhor. Eu, porra, eu já me aborreci, disse que não ia e no outro dia, eu tava lá tá é, ralado. Não vou mais não. <laughs> As últimas vezes que eu fui foi a época do Mazinho Lima, a época do Lúcio, a época do. Cara. Ah, faz tempo então. Vai sim. Faz tempo. Vai sim. E quando e tiver, tiver jogo da Libertadores Aqui, aí Eu era doente pra ir, e eu acho que Fortaleza bate Libertadores Esse ano, viu Ela Deus tá basicamente era. dentro Não, aí Não, não é, sei, né, é, é. vamos lá, né Mas, Não vamos é, falar mano. não pros urubu não azalar é, né? é. <laughs> é cheio de urubu nesse, Na carniça Quando a... Bom, a bateria. Germana, a gente falou Da, da questão do, do, da bateria do limão com mel Valeu pela participação aqui, tamo junto Carmo Júnior, muitos cantores lhe consideram o rei do forró. Rei é só Jesus. Ficam de joelhos na sua frente. Como vê isso? Acontece não. isso? Cara, já aconteceu, mas eu não, eu não levo isso em conta, não. Aconteceu de se ajoelhar? Já, Você tá também nome, não. Não diga nome, não, diga só a situação. Não, várias. É? Várias. Porra, tipo, de gente grande, como eu já fui grande. Várias, tem vários vídeos aí nos YouTubes aí, o é? pessoal fazendo isso. Então, pesquisa aí, né, galera? Vocês querem saber eu quem foi? Eu não gosto de falar, não. É, e então eu que... até, quando a pessoa faz isso, eu pego na mão, levanta aí, isso. para com isso. É. Pelo amor de Deus, aqui não. É. Menos. <laughs> Ei, mas é, é, é uma situação. Não, pra mim não, pô. Não, não. O rei pra mim é Jesus. e Só quem tem esse padrão de ser chamado de rei é Jesus. eu Não existe esse negócio de rei, rei. não existe isso. Rei pra mim é Jesus. Vem, Roberto Carlos. Não. Ele é Roberto <laughs> Carlos, ele é bom. Ele é o cara da música, da, daquela música naquele segmento. Mas rei hey! é Jesus. Somente. É, Cagada da mala. Essa cagada da é, mala foi, pedi, foi pedida aqui de Foi lecate, pô. Isso aí foi, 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 foi foda. Entende? Maragal Produções, por que, que o cabelo caiu? mano? Não, caiu, caiu como assim o tu... cabelo Porque eu tomei umas substâncias que não era para tomar. Que eu tava falando aqui já. Mas é que tu fez. Tu fez o primeira. Tu fez tua parte. E. Não, primeiro tu usou aquele negócio que cola, que ficou topetão. Só o topetão. Topet, cara. Eu tinha feito já metade. Aí botou só na frente. Foi. Colou, quer dizer. Isso. O que foi que aconteceu? E faz só por metade depois faz. Metade. O que foi que aconteceu? Eu comecei a tomar umas coisas para me treinar, uma loucura um aí. So, um suquinho. Foi um suquinho errado e começou a cair o cabelo. Tive que refazer de novo. Macho, já é um sofrimento fazer uma vez. <laughs> Nem me fala. Tá aí, negada, Foi o homem um, tomou um suco de laranja. Errado, isso. E caiu. Maciano Rocha, qual a música do Gavião? Que não pode faltar, já falou aqui. Já falei. Flávio Pedro, como surgiu o convite ao Mano Walter? Na hum. música Vamos Dançar Calado, Colados. Flávio Pedro. Cara, quem foi partiu de quem isso aí, essa ideia? Rapaz, na, na verdade, essa ideia veio do Ródio. E dua. Né? É, é, tudo, é, tudo é, é abortado. Ah. É abortado. Vem eu... pra cá, meu. É abortado. Meu batalha era pra cá pra nós tomar uma cerveja e conversar rapaz. Não pode tirar esse fato dele, não, eu já te falei que ele é visionário. Ele é, ele é visionário. Entendeu? Eu já tinha feito uma música com Wesley. E ele disse: não, macho, bora fazer uma coisa diferente. Tu já gravou uma com o Wesley, bora gravar uma com o mano, que é o mesmo segmento, a vaquejada. Eu sei que música seria, bicho. Eu gravei a oração do vaqueiro, que ainda vai ser lançada, que eu gravei só. E essa música? Ele ligou pro mano, eles são muito amigos, já tinham gravado coisa com a massa são amigos, o Wesley também se respeitam demais. E o mano veio, a gente também é amigo e encaixou. A tampa na panela colou e encaixou. É o mesmo mesmo segmento, mas o mesmo é. estilo é massa demais. É, Guilherme, aqui sobre a treta aqui do avião, já foi. Bizé, participou panela. Lucas Freitas. O Bizerrão participou da história do Gavião? Demais. De qual forma? Abraço a todos. Manda de qual forma? Alô. Meu irmão foi um dos caras que mais vestiu a minha camisa dentro da Tropical. E for... eu saindo da Tropical foi o Bizerrão. Essa foi a única entrevista que eu não falei dele. O cara me lembrou agora de falar. Tu então, é doido. O Bizerrão foi uma das peças cruciais de dentro da minha situação, da minha história. Estavam aquelas brigas de radialista na época na Tropical. O Bizerrão foi o único que deu a cara a tapa para o meu projeto andar. Era o Baleia tocando só o Vicente e o Lagosta. O Guido era parcial, sempre foi aquele cara parcial, muito ético. O Guido sempre foi e sempre é. E o Bizerrão comeu merdou. Me eu vou tocar só tu, Gavião. Bora. E começou. O forró do Bizerrão era eu e Língua de Cobra. Do, lembra disso, Doutor né? Gomes. De, não era Língua de Trapo, Doutor Gomes. Era Língua de Cobra. Dr. Gomes era língua de trapo. Pois assim. era. Ele comeu esse Língua de cobra. Na época. Ah. Deixa eu ver onde é que eu tô. Aqui não. Não. <laughs> tô fazendo. cara, não. Tô fazendo uma filtra, umas filtragem aqui, né? Faça cara? umas filtragens aí. Beleza, tô feito. Wellington, tu fez implante mesmo ou usa peruca? Tá aí o homem aí, rapaz, com os implantes aí zerados. É, eu tô doido pra usar essa, essa peruca que vocês estão dizendo aí, né, Porque aqui, quem encosta e doida é tá aqui. <laughs> aí implante. E depois, como mais tiver o cabelozão grandão aí fazendo trança. Ai, meu Deus do céu. O Wellington pergunta aqui, mas não, mas não sei se responde. Quem do meu, do, do, é, do forró, você não gosta? E tem não tem pronto ciências ciências e ecologia canta a música salada de amor que música é essa assim, não sei Boa pergunta <laughs> tu teve alguma treta com o toca do vale não pelo contrário a gente se dá muito bem é quem perguntou foi o caio não que deu passando que deu o Nicélio Silva, que Deus, que Deus abençoe sempre, quem venha é muito forró. Um alô para o Porteiro Fuleirais. Manda um alô pro Porteiro Fuleirais. Porteiro Fuleirais, já pensou. Ele, ele fica na Guarita lá, aí é uma tela com as câmeras de segurança e a outra o podcast rolando toda noite. Ah, vagabundo! Irineu cantou, pergunta aí se ele lembra da festa de Paus Branco. Santana, que ele tocou até 6 horas da manhã. Eita, festão doido. Cleiton Cavalcante. Cleiton Cavalcante. Um o Cleiton, só quer um alô. Pois tome, meu filho. Um alô. Ei, tomei um alô pra você. Aí comendo aí. <laughs> Ali foi uma festa, hein, pai? Eita. Jonas Mar, Gleice, qual o estilo que você mais gosta? Vaquejado ou vaneirão? Não, cara, eu. A vaquejada, ela tá entronizada dentro do vaneirão, não tem jeito, é, porque o forró é todo pegado. É a mesma É a mesma, é coisa, a mesma, é? É a mesma é. resposta pra mesma pergunta. É. A nível de, de ritmo, né? É a mesma coisa, assim, né? Valente Contador. Gavião foi o Michael Jackson do forró. Sou. aí hey. Eu só não dançava. Não era. Tô dançando é. agora. Até, dança, até dançar, os homens querem que tu dança. Nós já estamos. E tu faz o quê? Pra, pra... aula? Aulinha de dança. É? Tá, pensou? Rapaz, o Rod não é nojento, viu, mano? Ah, acaba gente Bom de pena, não? Rapaz, ah, o homem transformou <laughs> o homem. Transformou o homem mesmo, meu mano. Ah, acaba não, gente. Foi engraçado, foi quando chegou lá pro Wesley, porque eu era duro, né? Mas era. Aí, aí ele mandando assim pro Wesley, eu danço, eu, o Wesley. Não. Aí é o fim. Bora sentar <laughs> pra nós conversar. Foi desse jeito, bicho. E tu já tá sentindo o resultado? Tá no Já, a gente dança, brinca, tira onda. Pronto. Eu era durão. Tem que ficar mais mole, né? É. é porque o cara faz academia, bombadão. Pra poder se mexer, né? Ficar Não, sol... mas já tá, tá mais mole. Tem que amolecer. Tá mais no molejo. Molejo, é? Tá no molejo. Ô, <laughs> oh, onda. Quem, eu, eu, eu tô... Pergunta ao Gleitson, o Breno Castro pergunta ao Gleiton a parceria dele com o empresário e agora cantor Daniel Dubai. Sim, eu... gravamos uma música junto, o Daniel é um, é um irmão da gente, porra, amigo. Gente boa, a gente gravou até uma vaquejada junto Cara do bem O Gabriel CD pediu pra tu mandar um abraço Pra galera de Pernambuco Em custódia Gabriel CD, negão, cadê tu, meu negão É gente boa aí, viu Auricélio Santos, meu cantor safoneiro Alô, Auricélio Santos De Campina Grande Turma de Campina Grande, Auricélio, um abraço, viu Tamo junto André da Cem manda alô pra André da Cem de Alexandria, no Rio Grande do Norte. André da Cem de Alexandria, terra boa. Gilmax Cabral, o que ele acha das letras repetitivas de farra? Whisky, novinha, desce, novinha, sobe, desce, novinha. Eu acho? O que é que tu acha dessas músicas? Nós acha alguma coisa disso aí? <laughs> pois é, respondido, né? É. Tá bom. É, pois é, nós acha. O Silvio tá pedindo um alô aqui, galera. Ban bancariedade, São Luís, SLZ, não sei o que é isso. São Luiz, é São Luís do Maranhão. SLZ é São Luís do Maranhão. E o Zé vem de onde? Eles botam lá, e no é? São Luís, é exatamente. Parece que é São Luís ah, do Maranhão. Ah, sim, São Luís. O Z de Luís é isso, tá isso, certo. Isso, isso, isso. Acho é coisa demais aqui, mas tá chegando no fim. Manda um alô pra, <laughs> pro baixista Atos Aquino, de Jacaraípe, Jacaraípe Espírito, Espírito Santo. Espírito Santo. Ei, mas essa questão do forroneirão, do Vaneirão, que brasas lá no Rio Grande do Sul, tal. Com... Não, quem trouxe foi o Gaúcho da Fronteira, né? Gaúcho uma da uma fronteira. linha e a gente só melhorou, né? A levada, né? E o Gavião com essa levada? Tá... Aconteceu Travou lá, lá. Tra... viajou muito para lá? Vou lá por causa disso. Porque assim, como eu disse, o brasas ficou muito aqui. E nós fomos embora pro Brasil, levando aquele estilo pro Brasil. Chegou com a gente lá. Uhum. Rio Grande do Sul. Um abraço aí pra galera do Rio Grande do Sul, Rio Espírito Santo, a galera do, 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 do Sul aí. Jairo Garoto Sorriso. Alô, Jairo José e a galera da Fazenda Nova, Upanema, Rio Grande do Norte. Tamo junto. Maurício Buarque, como era a sua convivência com as cantoras que passaram pelo Gavião? Muito boas. Marcha Mara a Amara a... A Mara nunca cantou lá? Ah. Qual? Não, assim, quem cantou aqui foi a Tati. Não, mas... a Tati. E eu, foi a Amara. Não, a Tati Guelpa. É que eu imaginei a Mara lá. Não, a Tati cantou aqui. Ah, não foi no um garoto safada. A Tati cantou aqui. Acho que quem foi mais que cantou? Teve outras que cantou aqui que eu também não vou citar o nome. Que eu rásitei aqui quando a gente tava conversando, que eu não vou falar. Mas assim, só teve uma que eu não, não me dei bem mesmo e não me dou até hoje. E não tem cão no mundo que faça eu me dar. Pronto. Olha o sincero Cid aí. Isso. Pronto. Acabou. Parabéns pro sincero Pronto. <laughs> raspada da sobrancelha. Falou, Renato, compositor do Alves. Renato Rocha. Um abraço pra galera. Compositor aqui de... Cocal do Alves, Piauí. Qual foi o maior problema que tu já teve, por ser sincero demais? Cidinho. Ixi. Cidinho Silva. Macho. Na verdade, eu passei... Mas um assim que foi, eita menino, eu desmantelo grande, não era pra mim ter feito isso. Ah, teve um, teve um sim, teve um, foi uma questão de um, de um, de um cara, de um empresário, com a, com a mulher dele, e ele ficou meio, meio zoado e saiu, e a mulher dele veio falar a questão do meu corpo e eu não gostei, eu chamei ele e eu disse, eu, eu digo ó, você não faça isso não, porque não é legal isso aí não, entendeu? Você mulher do meu empresário, eu não gosto disso. Não é legal. Eu chamei ele e falei. Ele quis ficar com raiva de pode ficar com raiva. Mas aconteceu assim, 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 eu falei na frente dela. Eita. E eu poca. não quero conversa com dois, não, sai de perto. Sincere sídio. <laughs> é, fui... Já já. Já já É, é porque capela, só pode capa capela é. aqui porque o YouTube é foda. É. Se o cara cantar alguma coisa com a marraquinha faz derrubar o YouTube. Faz. Por causa da gravadora. Perguntei e a gravadora é. É, me, é melhor vocês perguntar, meu povo, do que eu cantar. É. Vão escutar lá no YouTube. Isso. O, o canal do Gleice Gavião, vai lá que tem tudo lá. Pergunta ao Gavião se ele se incomodava com as indiretas do Xande. Não, é, é incomodante. Porra. Gelo, pra, tanto fez. era incomodante ele dar para mim, como eu, eu me incomodava. Isso aí é fato. Né? Não é legal, né? Nunca foi legal isso aí. Pra ninguém, nem para ele, nem para mim. Nunca foi bom. Wellington Maia, manda um alô pra galera de Morada Nova. Terra boa. Minha, tu pensa, minha, minha regiãozinha. Tu pensa numa terra que boa, que presta. Baixa de de vaqueiro, mas terra de vaqueiro, né, mano? É terra boa demais. Forrozeiro. Marcha, região, Jaguaribana. Ah, terra boa. Pra... Boa. <laughs> oh, Puta pronto. Apaguei, já foi suas perguntas aqui. Tem alguma tu mandou agora? Tem, mandou pra mim, filho? Não. Ó, oh, tem mais um superchat aqui. Essa aqui é a hora da interação, né, galera? O Natan Melo, Assis Monteiro e Emanuel Gugel, brasas e gaviões Saiam com, saiam com selo AM e SunZum. Isso. Repertório selecionado por Emanuel Gugel e Assis Monteiro. Exatamente. Falei no começo da entrevista. Natan Melo. Meu amigo Eric, lá do, dos States. Eu, eu botei aqui, eu salvei o nome dele: Eric Gringo, aqui no meu. Que história de superação do Gleice Gavião. Deus prepara os escolhidos, ele não escolhe os preparados. Ele fez parte da minha juventude, mas ele não é velho, viu? É. Sucesso, o abraço. O GH não resolver, nada mais resolve, viu? <laughs> Sucesso, abraço, tamo junto. Manda um abraço pra mim, cidade Castanhal no Pará. Castanhal no Pará, aí, a terra boa. O Eric, o Eric do Castanhal no Pará. Meu amigo Eric, um abraço. Castanhal lá do meu amigo. Nossos empresários bons, rapaz. A turma Nossa. ali é boa de matou e Filho, toda a turma lá. Caio Araújo, se ele der aquela risada de antes, eu faço um chat de 200 conto. <laughs> tô ouvindo aqui o volume 2. é essa? Deus. Faz, nem... faz, que ele vai. Eu vou botar meu pix aqui, ele vai mandar para mim. Eu nem me lembro mais, mano. Eu nem me lembro mais dessa risada. Então, eu não lembro mais, não. Ele fez faz tempo, pô. É o. É o 2, é que... o 2, homem. E isso aí tem mais de 20 Mas anos. Mas o que é que eu não tô. Não tô, não tô Era caindo. uma risada que eu fazia lá, eu nem lembro mais como é essa risada. Nem me lembro mais. Era como se fosse um raha, uma onda assim, uma onda. <laughs> Ai, mesmo. É uma coisa... Era uma onda mesmo. Pegou isso no Brasil. Viralizou no Brasil na época. Oh, onda, o pessoal, quando me via, haha", tirando um no meio da rua. Eu acho que eu me lembro agora, tô, tô, tô recordando. Tu lembra, não? Oh, onda. Estúdio Sampaio, grande história. Abraço, meu amigo Gleice. Saudades. Estúdio Sampaio, secretário de Caraúbas do, Pinau... do Piauí. Eita, é, Boa. Vitor Cantor. Sou fã demais desse cara. Sou apaixonado pelas músicas dele. Sempre canto nos shows. Sempre. Gavião, um abraço. Vitor Cantor. Tamo junto, irmão. Foi. É, Foi né? Ayrton Souza, um abraço. Tá de olho aqui. Aí, o Ayrton, é, isso é que... Meu amigo Arthur da Peer Technology. Ô Arthur, tem um negócio pra nós resolver lá em casa mesmo, viu? Vou pegar logo o seu número aqui com um ar lindo. O LED, A tem uns LEDzinhos lá? Um, tem um LEDzão lá para resolver. Mas ele disse que é difícil de encontrar. Não tem. É complicado. E tem uns caras que, que diz assim, Ei, me arranja aqui que eu vou que eu, eu consigo quem é. Aí vai e faz uma... uma um atravessador aí ganha dinheiro em cima atravessando não sei o quê. então sei que ele aqui tu vai falar direto não, com acaba ele acaba que nem faz nem faz chamando um abraço pro bolo Rômulo o Gilvan Pinta aí eita meu amigo Betão que cheira mo bim rapaz Tuma E boa. ó 38 38 88 24 ddd 71 vou falar eu vou mesmo. passar para tu vou falar Você sei que é empresário dono de Banda que tem aí os seus LEDs que vezes tá você com perde defeito. Uma placa de uma LED, pô, por causa de uma carrilheirinha só de LED. Pô. Não é isso que ele diz. É? Que o cara, às vezes, condena e tem que comprar outro. É, Não, é, ele restaura é. tudo. Manutenção de painéis de LED. Roger é clique, um abraço que a Mubim. Terra Boa e tá da aí. Arthur, Technology, tamo junto. O Brasil tá ligado, viu, velho? Tá, tá. É, é pesado é aqui. Meu amigo Paulo Bala, cantorzão. E gente boa. Gente boa. Renilson Marques, NetOne Consultoria. Muita gente aqui, o Carlos CP22 Massa, massa demais, galera. A audiência foi bom demais, muito bom. É mesmo. isso aí, cara. É bicho, diz aí, man, olha teu, se tem alguém pedindo <laughs> alô aí, Meu irmão. vai, pode mandar, mas manda. <laughs> Eita porra, travou, cara. <laughs> Posso aquetar? É, então pronto. <laughs> Oi, bicho, cara. Como eu falei no começo, obrigado demais. Espero que você tenha gostado. Não, eu amei demais. Foi muito bom. Espero que você tenha Porque gostado. Porque foi um contexto totalmente diferente do que eu vinha falando, ah, né? Massa. A gente puxou, tem clave. Massa, massa. É... Obrigado a galera que apoia o canal aqui de novo, né? Sempre aí vocês veem passando no telão a galera que tá apoiando o projeto. Quase tudo musical, futebol, bets. Ah, meu filho. Cadê o negócio que o doidinho mandou pro, pro avião? Bota... Tu vai, é. Põe pra lá. O meu amigo Dodinho de Mossoró, da Henrique Indústria, mandou aqui é, uma gente. camisa pra você, mano. boa demais. Joabs lá de Japi, rapaz. Aí, toma boa. Massa, que massa. do Norte, todo mundo falando, tá todo mundo falando, todo mundo falando. Deixa o like aí, galera, se você não deu ainda. Segurando, meu amigo, eu vou dizer: segurar mil pessoas aqui até agora na hora dessa, eu vou dizer. Foi bom, foi muito Baixa, bom. 1.400 likes já, tá vendo? Só é pedir que a galera. A galera manda. É verdade. Manda like. Foi muito bom. Deixa só Deixa só, deixa eu ver aqui o que a galera tá falando no chat Enquanto chega Isso. teu Enquanto chega teu... embora bora conversando tá O teu negócio aí Um alô para Janderson Feitosa, Campo Maior no Piauí Campo Maior, terra boa rapaz. Piauí é tudo é bom demais Ixi é, o Cleuton Pereira Como foi gravar com o Gabriel Diniz Uma dose com o um GD Porra cara, que pergunta hein Legal Cara, você que conheceu o Gabriel pessoalmente mais? Demais, Foi uma pessoa assim, também muito importante nessa, nessa volta aí, porque é muito assunto pro cara falar, é muito tempo. O Gabriel, ele ia gravar, é, é, além era. ele ligou para mim, ele bicho, vê só. Eu tô com um projeto para montar aí, é, é eu, tu, Zezo, não sei quem, não sei quem, uma ruma de gente. E eu ouvindo ele, ouvindo o Gabriel falar, eu disse, certo. Vê só, é, tu canta que música comigo? Eu mandei, me calei, mandei decisão, senão eu vou cantar essa contigo. Com, é, é, eu quero botar tomando uma com GD. Aí eu disse: não, Gabriel, tomando uma não, macho, uma dose com GD não é melhor, não? É mesmo, né? Uma dose com GD, né? Sé, uma dose com GD. Bom, aí fomos lá pro dia. E era ele, na cá, onde era que que, cara, que leram era lá na Prado Futuro. Aí eu falei pra ele: deu toque, por que tu não chama a Mara? A Tati. A Cátia, esse pessoal que tem uma história aqui dentro de Fortaleza no Forró, fui dando um estoque para ele. E nós, acabou que nós montamos o um projeto todinho. E quando deu o papoco da música, o Gabriel com aquelas brincadeiras dele, eu tava grandão, bombadão. Tu vê que o tava maior. O Gabriel veio e pulou aqui na minha cintura e se abraçou, e querendo beijar minha boca. Eu sai, viado, deixa de brincadeira. Aí ele pegou e disse, nós é papocamos de novo, viu meu grandão? E desse papocou de novo, não deu 30 dias, deu aquela tragédia lá que aconteceu, né? E realmente. Foi. Foi. uma das coisas que me trouxe também ao eixo do mercado de volta. O Carlos. Carlos Júnior, Carlos C. Júnior. Mandei uma letra no direct dele. Que mesmo que seja uma bosta, mas o importante é a intenção. Sou teu fã. Mandou um chat aqui. Vou olhar. É, olha, tá vendo? Vou olhar. Já tomou calote de contratante? Ai, o ai. Romário Henrique. Ai, ai, os poucos é. que eu tomei, meu amigo, velho. Quem quem nunca, hein? Quem nunca, quem, quem nunca? Hein? Meu filho, obrigado de verdade, obrigado de e verdade. Vamos aqui. Obrigado de verdade, obrigado de verdade, sou grato. É, a galera aí, foda demais, obrigado demais. Das so suas, suas considerações finais aí. Bom, desde já só quero te agradecer. Agradecer primeiramente a Deus, né? Essa oportunidade, que a gente Sim. já tava se devendo isso. Amém. Né? Acho que você me arrudiou, me arrudiou até que chegou, porque <laughs> você veio Diego, Sapão, e tanta gente assim que a gente teve já uma projeção no mercado das provas. Vai chegar minha vez, né? Tudo naturalmente chegou, no tempo de Deus, né, mas Devagarzinho aí, não, arrudeou, a gente. Arrudeou, arrudiou, que a gente acabou que chegou e se encontrou, e, e foi um papo assim diferente de todos os que a gente já, já teve. Fico feliz, cara. Fique gostei demais, gostei demais. Go gostei e gosto. E o que precisar de mim, meu irmão, depender, fala com a gente, estamos aqui às horas. Vocês sabem onde me achar. E Só pega o, pega o Rod e amarra as pernas dele. É porque e, o Rod é envergonhado. E bota mano. na mala e traz ele pra cá. O Rod é envergonhado. <laughs> o Rod é um monstro produzido, mas é envergonhado. É. Mas beleza. Brincadeiras à parte. Valeu, galera. Boa noite. Obrigado pela audiência. Tamo junto. Até a próxima. Tamo junto.